Muito bom dia a todas e a todas. Eu queria, primeiramente, em nome do Centro de Direito, Internet e Sociedade do IDP, agradecer aqui a presença de todos do público. Queria agradecer a presença dos nossos convidados, os palestrantes, da doutora Juliana Pereira, da Senacom, Secretaria Nacional do Consumidor, do doutor Fabrício Mota, representando aqui o senador Aloysio Nunes, do doutor Bruno Magrani, representando a empresa Facebook, e do professor Danilo Doneda, que coordena também o Centro de Direito, Internet e Sociedade. Eu queria agradecer também a equipe do IDP, especialmente a Célia, sem a qual a gente não conseguiria fazer nenhum desses colóquios aqui. Todo o apoio deles é extremamente importante e necessário. Esse já é o terceiro colóquio de Direito e Tecnologia que o nosso centro está organizando. Só para fazer um breve histórico, né? Essa aqui já é a sequência deles. Nosso primeiro colóquio foi no ano passado. Fizemos com duas professoras alemãs sobre direito ao esquecimento e tecnologia na área de saúde. Isso foi em dezembro do ano passado. Depois tivemos o nosso segundo colóquio de direito e tecnologia sobre liberdade de expressão e direito ao esquecimento, em que tivemos o ministro Salomão e o ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal. E esse agora é o terceiro colóquio em que vamos discutir o marco normativo de proteção de dados pessoais no Brasil. O objetivo do centro e desses colóquios é exatamente termos um espaço para debates, para pesquisa e para auxiliar também, subsidiar a formulação de políticas públicas relacionadas aos desafios do direito, né, na sociedade da informação. O tema marco normativo de proteção de dados, eu acho que é um tema bastante atual. Vou usar umas frases aqui provocativas que a gente sempre, vez ou outra, a gente escuta na imprensa, na mídia. Os dados pessoais sabem mais sobre você do que você mesmo, né? Isso a gente escuta bastante. E os dados pessoais são o novo petróleo do século XXI. São duas frases que mostram um pouco a importância dos dados pessoais, a importância de se debater a proteção de dados pessoais e, especialmente, da gente discutir qual é a regulamentação desse tema, dessa matéria no nosso país. Eu acho que, ao ampliar a capacidade e as oportunidades de ação dos indivíduos, os meios de comunicação e informação eles ampliaram, na mesma dimensão, os riscos, né, a que os indivíduos estão submetidos. Por um lado, ampliaram-se as formas de comunicação pessoal e pública, de mobilização social, de representação da personalidade e de circulação de conhecimento. E, por outro, ampliaram-se também as formas de controle social e de vigilância, de exposição indesejada, de discriminação e de restrição à liberdade individual. Atualmente, a discussão sobre os danos causados pelo fluxo de dados pessoais ela não se restringe mais somente à ameaça do poder de Estado, na figura, né, de George Orwell, do Big Brother, por exemplo. Hoje, numa economia da informação, esses riscos eles também advêm de uma constelação vasta e indistinta de redes de processamento de dados privadas. Então, a gente sabe que milhares de empresas hoje coletam informações sobre hábitos e preferências dos consumidores, visando a diversificação da produção, personalização do marketing, fidelização do cliente e gestão de riscos dos negócios. O desafio para o direito, fica bastante claro, né? Não poderia ser maior. Se, por um lado, as infraestruturas de comunicação adquiriram na sociedade contemporânea papel tão relevante quanto as clássicas infraestruturas econômicas, como transporte, saneamento e energia, por outro lado, o papel do Estado mudou radicalmente. Ele não é mais o responsável por fornecer, construir ou desenvolver essas infraestruturas. Então, é nesse cenário, hoje, que se situam as atuais discussões a respeito da garantia da privacidade e da intimidade do indivíduo. Como proteger os direitos fundamentais, especialmente a privacidade na sociedade da informação, tem sido muito debatida hoje em todo o mundo. Então, a Europa, como muitos dos senhores devem saber, está discutindo nesse momento uma regulamentação, um regulamento de proteção de dados que vai substituir a diretiva de 1995. Os Estados Unidos também acabaram de propor um novo Consumer Privacy Bill of Rights, né, uma espécie de carta de direitos
de privacidade do consumidor que está sendo discutido também naquele país. Então, logicamente, também no Brasil, os riscos do fluxo de dados pessoais têm se tornado cada vez mais evidente. E a discussão sobre o marco normativo para a proteção de dados tem ganhado espaço na agenda pública. Vou citar aqui alguns exemplos só de dois casos que ganharam, que foram notícia, né, recentemente. Por exemplo, aquele site hospedado no exterior, que divulgava CPF dos cidadãos brasileiros. Acho que muitos dos senhores certamente ouviram falar desse site. E também um outro caso que também ganhou bastante repercussão, que foi o vazamento de informações de alunos de um colégio de São Paulo. Então, dois casos que ganharam a mídia, mas poderia citar vários outros. Uma outra notícia que teve também bastante repercussão é a utilização, parece que a Polícia Federal tem o interesse de utilizar software espiões e chamados de cavalos de Troia, né, para vasculhar e para, digamos, coletar dados daqueles telefones ou dos investigados. Então, só para citar alguns exemplos, o que mostra que, de fato, esse debate é extremamente atual no nosso país. Para debatermos hoje sobre a necessidade, o contorno e os preceitos de um marco normativo de proteção de dados pessoais no Brasil, a gente montou uma mesa bastante plural aqui, nesse colóquio, então, com representantes da academia, do setor privado, do Poder Executivo e do Poder Legislativo. Eu queria só trazer, basicamente, três grandes temas que eu imagino que a gente poderia discutir e debater aqui. O primeiro, de fato, é quando que nós... qual que é o marco normativo e quando ele sairá, né? Será que a gente vai ter mesmo uma lei geral de proteção de dados em breve? Quando que ela pode ser aprovada? Quando ela poderá ser enviada para o Congresso? Esse é o primeiro grande tema. Quando e qual que é o formato dela? O segundo é, enquanto não há uma lei geral de proteção de dados, que normas nós devemos aplicar? Quais são as normas hoje existentes no país para tratar com esses modelos de negócios que já processam milhares e milhões de dados pessoais? Porque isso é uma realidade, né? A gente sabe que os modelos de negócio eles não esperam um marco normativo para se formar, para se iniciar. Então, a questão é quais são as normas hoje existentes. Então, por exemplo, o Marco Civil, né, o Código de Defesa do Consumidor, de que forma a gente pode abordar e tratar hoje o processamento de dados, enquanto não sai um marco geral de proteção de dados. E um terceiro grande tema seria claramente o outro grande polo desse tema, que são as empresas. Como é que as empresas podem fazer o compliance? Qual que é o papel das empresas? Como é que elas podem ser proativas no sentido de já cumprir a legislação e de adotar práticas, né, boas práticas já adotadas internacionalmente, como é que elas podem agir? Então, eu proponho esses três grandes temas para guiar um pouco essa discussão. E eu queria, então, já começar, para que a gente já possa começar com a nossa mesa, queria agradecer novamente então, a presença aqui dos nossos palestrantes e vou passar a palavra para a Secretária Nacional de Consumidor, doutora Juliana Pereira. Muito obrigada. Bom dia a todas e todos aqui. Eu queria inicialmente agradecer à professora Laura pelo convite. Para mim é uma honra pessoalmente estar nessa oportunidade aqui por duas razões. A primeira, eu fui aluna nesse instituto, né? Então eu fiz um curso de pós-graduação aqui, então tenho um respeito muito grande pelo IDP. Segundo, que eu estou dividindo esse colóquio com duas pessoas que trabalharam comigo e me ensinaram um pouquinho que eu sei, ou que eu procuro saber na área de dados pessoais, que é a própria professora Laura e o professor Danilo, que tiveram trabalhamos juntos por diversas vezes nessa temática. Então, aquilo que a minha tradição, meu conhecimento clássico é em direito consumidor. E eu costumo dizer que direito consumidor hoje mudou muito nos últimos 25 anos. Nós estamos com 25 anos do código, mudou profundamente, né? Então, um gestor público, no caso do Poder Executivo, que tenha que lidar com temas que envolvem o consumidor, tem que minimamente
se valer de várias outras ciências, de vários outros especialistas, e, no caso aqui, o tema da proteção de dados pessoais, como foi bem colocado, é o petróleo, como é que é? O novo petróleo, né, do século XXI, e principalmente porque ele é insumo para negócios. E se nós estamos falando de insumo para negócios, nós estamos falando em relações de consumo, não é? De oferta de produtos e serviços, e aí não tem como não vincular de alguma maneira, principalmente no arcabouço jurídico brasileiro, o tema do consumidor, né? Então, as pessoas... Eu viajo muito e a gente tem oportunidade de dialogar com muita gente, as pessoas perguntam por que o tema de proteção de dados pessoais está na área de consumidor no Brasil? Parece meio jabuticaba, né? Não é muito comum em outras jurisdições. Mas aqui no nosso país, isso se originou nesse espaço dentro do Poder Executivo Federal. Eu trouxe aqui alguns dados para tentar me ater aos temas que a professora Laura colocou. Eu vou, então, até deixar a parte mais de conteúdo mesmo do APL, o anteprojeto de lei, para o Danilo, que é o professor Danilo é também nosso consultor do Ministério da Justiça, é uma pessoa que tem uma tradição muito grande nessa temática, que eu combinei com ele aqui um jogral, e aí eu quero partilhar um pouco daquilo que o Estado, ou pelo menos o Poder Executivo, tem trabalhado. Eu não sei se é de conhecimento de todos, o histórico que a gente tem dessa temática no âmbito, pelo menos, do Poder Executivo Federal, né? Então, em 2005, a gente tem que preparar uma resposta à iniciativa da Argentina de harmonizar a proteção de dados pessoais no Mercosul, e esse tema vem para a agenda do governo brasileiro. De 2005 a 2010, muito embora, às vezes, publicamente, o tema não esteve numa agenda, internamente esteve muito na agenda. Nós trabalhamos muito com o Ministério da Indústria, Desenvolvimento e Comércio, Ministério de Ciência e Tecnologia, debates internos, construções, o que a professora Laura bem colocou. Infelizmente, a norma vem depois do fato. Ou deveria ser assim mesmo. E aí tem vários conceitos para isso. Mas, no tema da privacidade e exatamente dos dados pessoais, questões fáticas começaram a acontecer e também chegaram até, no caso, o Ministério da Justiça, como vazamento, como uso indevido de software de captura de navegação. Enfim, algumas denúncias chegaram até ao Ministério e nós, muito embora o poder público, não pode dizer assim, olha, não tem legislação, devolva-se. Não tem um marco legal. Você tem que dar respostas ao cidadão, resposta ao denunciante. E aí foi muito importante esse processo dentro do Ministério da Justiça e em conjunto com outros órgãos do governo federal. Em 2010, pós-debate mais amadurecido, a gente leva, já pela primeira vez, uma proposta de anteprojeto para a sociedade. Fizemos isso no meio de um seminário no Rio de Janeiro, apresentamos esse debate, apresentamos uma primeira proposta. Foi feita naquela oportunidade com o Centro de Tecnologia e Sociedade da Fundação Getúlio Vargas. Tivemos uma participação incrível da sociedade, coletamos diversas sugestões. E isso, em algum momento, por uma questão meramente de discussão interna do próprio Estado, passou por uma nova revisão, porque nós recebemos, eu não me lembro exatamente, mas em torno de 700 contribuições que foram todas analisadas em conjunto pelo Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor e o Centro de Tecnologia e Sociedade da AGV Rio. A partir daí, nós também tivemos um acompanhamento do tema do ponto de vista internacional. E aí os meus colegas aqui, que são especialistas no tema, podem falar melhor que eu.
mas o tema dos vazamentos e os WikiLeaks e o caso Snowden, quer dizer, vários outros desdobramentos internacionais que acabaram trazendo uma outra reflexão muito mais ampla do ponto de vista internacional. Quer dizer, a Alemanha, que tradicionalmente é pioneira, também começa a revisitar os conceitos. A diretiva europeia começa a passar por uma reflexão de mudança. E nós aqui, né, temos que ter pelo menos o benefício de ser o último, né, se é que há algum benefício. Começamos a acompanhar essa tendência, essas discussões internacionais. E foi aí que, dentro do próprio Poder Executivo Federal, juntamente com o Ministério da Fazenda, o Banco Central, o Ministério da Ciência e Tecnologia e outros atores dentro do governo, preparamos uma nova versão, já aí mais, vamos dizer, assim, revisitada a partir do debate internacional. Né? Eu acho que eu posso dizer que nós buscamos, não é, aquilo que há de mais atual na discussão de dados pessoais. E colocamos um debate público que está em vigor até julho, termina dia 5 de julho. Né? Nós iniciamos em janeiro. Depois foi uma chuva de pedidos aí de prorrogação, prorrogamos, mas eu já queria dizer aos presentes e aos acompanhantes que nós não vamos prorrogar. Não é? Bom, no Estado, manda quem pode, obedece quem tem juízo. A secretária é contra prorrogar. Por quê? E aí eu já queria entrar, para não me alongar muito, eu trouxe uma apresentação, mas eu queria me ater mais a esse, um pouco mais ao histórico e um pouco mais de que maneira, até tentando atender um pouco da provocação da professora Laura, e aí, vamos ter, não vamos ter um marco legal? Ele está se arrastando, se a gente olhar para 2005, 2015, são 10 anos, né, em que esse tema está na agenda. Qual que é a nossa grande meta? A meta da Secretaria Nacional do Consumidor, e isso está bastante alinhado com o próprio ministro da Justiça, a partir de julho, terminado o debate público, nós queremos fazer o estudo, né, das contribuições. Nós temos procurado ouvir todos os setores, por isso que é de fundamental importância estabelecer esse diálogo aqui, não é? E vamos, de uma forma audaciosa, né? O Danilo agora ele vai dar uma caída ali no sofá, porque eu agendei com a rede ibero-americana, né, de privacidade de dados pessoais, um término de tudo isso para outubro, tá, Danilo? Né? Tá? Então, a nossa intenção é, de julho a outubro, ou pelo menos um pouco antes de meados de outubro, a gente consolidar uma proposta final Ministério da Justiça, a partir do debate público, a partir das contribuições. Eu pretendo, ao menos, submeter... Assim, isso não está muito decidido, mas a nossa intenção é não submeter uma nova consulta pública, né, mas apresentar uma devolutiva para a sociedade. Né, tão logo nós vamos terminar a fase de leitura e análise dos comentários e termos uma visão final, dentro da secretaria, vamos trazer a sociedade para fazer uma apresentação da versão final. Eu costumo dizer que eu tenho ido a vários espaços de debate, né? Uma preocupação muito grande, o setor privado, e eu digo, olha, a regulamentação de dados pessoais, primeiro que o Estado e o Ministério da Justiça têm trabalhado nisso, não tem uma carta na manga para soltar de imediato. Não é? Nós estamos discutindo isso há 10 anos. Nós estamos com um debate absolutamente público. Nós recebemos todos os comentários e críticas que a sociedade apresentou. Então, isso não é dizer que é uma novidade é um certo exagero. Segundo,
Esse é um tema que está na agenda internacional, sei lá, há 30, 40 anos. Não é? Quer dizer, se no Brasil nós estamos debatendo agora, fazendo uma provocação aqui para o meu colega, né, de colóquio, o mercado que atua internacionalmente já lida com todas as regras estabelecidas no universo internacional. Então, eu acho que é muito importante que o Senado esteja aqui e o representante do senador Aloysio Nunes esteja, porque eu conheço um pouco o processo, a ideia depois é do fato surpresa. Olha, isto vai atrapalhar os negócios. Desculpa, né? A gente já tem alguns anos na área de defesa do consumidor. Há 25 anos atrás, alguém dizia que o código ia quebrar o país, né? Quando ele foi editado e depois sancionado em 1990. O que o Código de Defesa do Consumidor fez com a sociedade de consumo, inclusive o mercado sério de consumo no Brasil, foi criar competitividade. Foi melhorar as relações de consumo, que é um ganho para todo mundo. Tem segurança jurídica, né? No caso de dados pessoais, o Estado, o Ministério da Justiça, está muito convencido de que é um fato absolutamente previsível dentro do universo da sociedade da informação. O Brasil está, de fato, atrasado no processo, né? E até para... Hoje, quem gosta de futebol está meio triste, né? Porque a gente já está perdendo até para a Colômbia. Porque enquanto perdia para a Alemanha, tudo bem. Mas até o Paraguai e a Argentina já regulamentaram. Então, quando eu gosto de provocar, eu digo, olha, está vendo, né? Enfim, né? Não no sentido pejorativo com os nossos colegas daqui, mas veja, há de fato, e o governo reconhece isso, o Ministério da Justiça reconhece isso, e para responder a sua pergunta, Laura, sim, nós vamos regulamentar, sim, nós temos um processo dentro do Poder Executivo que, para nós, dá muita tranquilidade, porque é um processo absolutamente técnico e democrático. Né? Depois, nós temos a certeza de entregar ao Congresso Nacional o que é de melhor que podemos fazer. Claro que ele pode ser sempre melhorado. Né? É assim o modelo republicano que nós temos no país. Mas, de fato, nós vamos procurar fazer o melhor para já levar para o Congresso Nacional uma proposta adequada à sociedade e à comunidade internacional, tropicalizada. Né? Também nós temos que entender a realidade brasileira, eu acho que isso é importante. Importar modelos é um risco, né? E eu acho que nós temos que fazer as adequações necessárias para a sociedade e para o arcabouço jurídico nacional. Entendo que, do ponto de vista de aplicação hoje, a Secretaria Nacional do Consumidor e o DPDC, até historicamente, já vem fazendo algumas coisas. Né? Nós temos, inclusive, alguns casos públicos, né, de aplicação de sanção com base na violação daquilo que nós entendemos que já está no marco... aliás, não é nem marco civil, a nossa atuação... As primeiras atuações da secretaria e ainda departamento, ainda não existia marco civil da internet. Né? Acho que é importante que se diga isso. Nós entendemos que, dentro do conceito ou do mandamento constitucional da privacidade, com uma leitura do próprio Código de Defesa do Consumidor e aplicado uma dose de um princípio que hoje rege o Código Civil e já regiu o Código de Defesa do Consumidor, que é o da boa-fé e da transparência, nós já aplicávamos e vamos continuar aplicando, independentemente do marco legal de proteção de dados pessoais. Agora, com alguns regulamentos que nos ajudam muito. A lei do cadastro positivo, né? Ele já traz conceitos, né, que é preciso ser dito, foram forjados até no âmbito do próprio Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor, quando debatia com o Ministério da Fazenda e com outros atores a questão da regulamentação do cadastro positivo. Então, nós já temos outros arcabouços normativos. E o marco civil da internet, que também hoje... Então, eu diria que, do ponto de vista
da atual legislação, os órgãos de defesa do consumidor ou qualquer, o poder judiciário, enfim, todos os órgãos que podem exercer a tutela do cidadão, já têm, sim, condições de acompanhar. Nós não somos um paraíso do uso do dado pessoal. Isso eu tenho repetido muito, não é? Nós temos dificuldade de aplicação de normas no Brasil? Temos. Nós temos um país que é federalizado, que tem órgãos estaduais, municipais, que tem todas as suas dificuldades do modelo que nós escolhemos para ser como sociedade. Mas dizer que aqui não há regras mínimas, eu pessoalmente discordo e acho que já dá. E já temos feito isso no âmbito da Secretaria Nacional do Consumidor. Bom, enfim, dentro da minha participação, até para propiciar mais o debate, eu queria colocar essas informações iniciais. Acho que a gente, a partir daí, vamos ter condições de, do ponto de vista do modelo que o Ministério da Justiça está propondo, né, baseado muito, né, em valores muito estratégicos para nós, do consentimento, da finalidade do uso, da forma do tratamento. Enfim, nós vamos poder aqui, enfim, seguir com esse assunto. E tenham todos, de uma maneira muito transparente, o compromisso da Secretaria Nacional do Consumidor, do Ministério da Justiça, de meados de outubro, está terminando o nosso trabalho. Né? Essa é a meta que eu estou estabelecendo, daquela que eu tenho governança, né? Porque eu também não posso estabelecer uma meta para a Casa Civil da Presidência da República e muito menos ainda para o Congresso Nacional. Né? Mas, como secretária e como responsável por uma conclusão de um trabalho, é esse nosso horizonte. Né? Mas também tenho o meu compromisso pessoal e profissional de trabalhar junto à Casa Civil, ao Congresso Nacional, de modo a contribuir para a celeridade desse processo. Eu acho que eu recebo muito representantes do mercado, da própria sociedade civil, da academia, e todos, eu acho, tem uma coisa que ninguém discorda, a necessidade urgente de termos essa regulamentação clara e funcionando no nosso país. Eu acho que gera segurança jurídica, facilita investimentos, garantias fundamentais para o indivíduo, né? Então, quer dizer, esse é o primeiro ponto de partida que todos concordamos. Então, está fácil, porque às vezes há uma discordância na premissa, né, no pressuposto. E essa não há. Né, não há. O que vem agora é um outro desafio para a acomodação de alguns interesses. De fato, algumas situações vão ter que ser revistas mesmo. Né, eu acho que uma sociedade madura, civilizada, tem que ter condições de, no mínimo, né, respeitar a individualidade e o que circula sobre o seu indivíduo, o seu cidadão na sociedade. Acho que é o mínimo da dignidade humana no século XXI. Né? Acho que nós falávamos há anos atrás, minimamente, de ter quais eram os atributos da dignidade. Eu não tenho a menor dúvida, estou absolutamente convencida que esse é um atributo da dignidade humana no século XXI. O direito ao esquecimento, o direito à privacidade, o direito de uma titularidade dos seus próprios dados. Né? Então, além de tudo, há o compromisso da gente em ajudar nesses debates, tão logo isso também saia do âmbito do Ministério da Justiça. Tá bom? Acho que estou aberta depois a mais detalhes e aquilo que eu puder contribuir nesse debate. Tá, Laura? Obrigada. Muito obrigada. Doutora Juliana, obrigada. Agradeço a Juliana pela palestra aqui, por trazer esses esclarecimentos, esses comentários em relação ao anteprojeto de lei de proteção de dados. Acho extremamente interessante, importante também esse compromisso, esse
com uma data, né, que até outubro a gente talvez possa ter uma conclusão dos trabalhos. Acho que o trabalho que o Ministério da Justiça tem feito em relação a esse debate público, a coletar as diversas, né, diversos comentários e críticas da sociedade, extremamente relevante, de, inclusive, nessa segunda rodada, né, da consulta pública, de tentar, digamos, incluir as mais novas discussões internacionais, também me parece de extrema importância. E também achei muito interessante na sua fala, Juliana, isso acho que é muito relevante tanto para o mercado quanto para os demais stakeholders, é que também enquanto nós não tivermos uma lei geral de proteção de dados, o consumidor e o cidadão ele não está desprotegido, né? Na verdade, nós temos o Código de Defesa do Consumidor, nós temos agora o Marco Civil da Internet, e é até curioso, a gente muitas vezes vê alguns representantes, às vezes do setor privado, outros stakeholders, reclamando, mas será que o Código de Defesa do Consumidor ele é, de fato, o melhor instrumento? Ele é o instrumento mais especializado para a gente aplicar nessas situações? Talvez não seja, né? Eu acho que ele é extremamente moderno, ele é extremamente atual, mas é claro que ele não foi, digamos, idealizado para uma situação tão específica e tão especial. Mas eu acho que fica claro que, enquanto nós não tivermos, digamos, toda a sociedade brasileira empenhada na aprovação, né, de um marco legal como esse, a legislação que temos hoje é a que temos que aplicar, né? Eu acho que não há como sair disso. Então, me parece importante também esse posicionamento de que as infrações também continuarão a ser, né, fiscalizadas, continuarão a ser, como já houve outros casos, né, dentro da secretaria. Então, agradeço aí a participação, a fala da Juliana. E vou passar a palavra, então, para o professor Danilo Doneda, que vai falar um pouco, acho que mais, tanto do projeto quanto também de temas da parte mais técnica e dos temas gerais de proteção de dados. Obrigado, Laura. Bom dia a todos. Fabrício, secretário Juliana, Bruno Magrani, Sérgio Álvares, secretário executivo do CEDIS, que apresento ao mundo agora. É um prazer estar aqui agora. Numa pequena apresentação, vou procurar abordar uma qualificação da problemática, se procura resolver, isso é o anteprojeto, uma regulamentação para a proteção de dados, é uma solução para qual problema, né? Acho que vale a pena, a gente tem bem definido o que está se procurando corrigir, atacar, regulamentar, para que a gente tenha mais legitimidade e segurança na escolha do instrumento regulatório certo. Vou tratar de alguns instrumentos que podem ser utilizados, e adentrando até o tema específico do anteprojeto questão que está se trabalhando no Ministério da Justiça, mas uma forma mais ampla, essa temática serve para toda e qualquer regulamentação que possa ter havido incidência sobre proteção de dados. Há outras regulamentações que, hoje em dia, agências reguladoras estão incessantemente, cada vez mais, trabalhando com esse tema. Setores importantíssimos, como o de saúde, cada vez mais se demonstram sensíveis, como está presente, íncito até na própria pergunta que a Laura fez, o que se pode fazer sem o marco regulatório? Esse marco regulatório ele vai brotar de uma forma ou de outra. Ele já está acontecendo. Uma coisa que eu repito, o Norberto Bobbio falava que os direitos nascem quando são necessários. A necessidade é premente, a necessidade se coloca à frente, não só do regulador, mas de todo aquele que tem alguma responsabilidade com qualquer problema sério, e essas respostas vão sendo produzidas. Um marco regulatório único seria uma modalidade de solução que, para muita gente, para nós, parece a mais adequada. Mas, enquanto isso, todo um arcabouço regulatório, um framework, vai certamente ser desenvolvido, está sendo desenvolvido. O problema que se procura atacar, claro, no marco regulatório de proteção de dados, chama diretamente a pergunta, a questão da privacidade. É a privacidade o grande... o grande problema, a grande questão principal que se procura endereçar através do marco regulatório sobre proteção de dados. Mas o que é privacidade? É meio difícil dizer com certeza, com a consciência tranquila para qualquer pessoa que seja, o que é objetivamente privacidade. Aqui estão alguns autores que, em certo momento, com uma sinceridade que é bastante comum na matéria, afirmaram a sua impossibilidade de chegar a uma definição final. Privacidade é um tema dificilmente concretizável. Ele é muito subjetivo, não é por acaso que é um direito da personalidade definido de
enfim, ligado essencialmente à individualidade, à subjetividade, à privacidade, diz coisas diferentes de uma pessoa para outra, de um país para outro, de uma cultura para outra, de uma época para outra, de uma sociedade para outra, de uma classe social para outra. Privacidade, a alegoria do Nicole, da figura mitológica, de certa forma, é um mito, é um elemento dificilmente concretizável. Muitas vezes nós temos noção do que é privacidade quando sentimos algum tipo de falta, algum tipo de dor, algum tipo de problema. Por exemplo, quando muitos alertas que vêm sendo feitos nos últimos 20 anos, principalmente com o acúmulo incessante do processamento automatizado de dados pessoais, dados sobre os indivíduos. O acúmulo, o aumento constante, as revelações de Snowden, tantos outros fatos que se demonstram bastante concretos na nossa frente, cada vez com maior, digamos assim, densidade, são lidos por alguns comentadores como apanágios do fim da privacidade, de uma era da transparência, da impossibilidade concreta de honestamente afirmar que meus dados não estão sendo coletados, não estão sendo usados, que a informação não vai ser conhecida. Então, isso gerou uma certa tradição, uma certa pequena indústria de arautos do fim da privacidade. O termo do fim da privacidade vem sendo apregoado há mais de 20 anos. O professor Jeff Jarvis, que até tem um trabalho interessante, ele trata da transparência, da publicidade, como um novo paradigma. Ele falava que, com o potencial fim da privacidade apregoado pelas comunicações eletrônicas, pelo processamento automatizado de dados, a tendência é que todos haja um freio de arrumação na sociedade e que todos se acostumem a que tudo seja público. Em 1999, a revista The Economist falava isso, falava que a privacidade era uma ilusão da burguesia, de que antes não havia privacidade e, com a tecnologia, depois talvez não fosse haver também. Pessoalmente, aqui uma opinião pessoal minha, eu acho que isso, esse freio de arrumação existe, mas é somente uma relocação das forças, dos paradigmas em jogo. Eu acho, sem querer ofender o trabalho do Jeff Jarvis, que eu acho muito interessante, eu acho que tratar do paradigma moderno como a transparência total seria como, parafraseando Milo Fernandes, ele falava que, generalizando-se a corrupção, retorna-se a justiça. Isso é, se todos foram corruptos, a justiça, a igualdade, pelo menos, se apregoa. Não é esse o caso. O problema da informação é muito mais complexo do que dar a todos o mesmo quinhão de informação. O problema é que não é factualmente possível que as pessoas detenham o mesmo poder, em igual quantidade, sobre as informações, mesmo que tenham informação. Isso está presente em várias áreas de estudo, nas ciências sociais, nos estudos sobre consumo, por exemplo, quem trabalha no direito, na proteção do consumidor, sabe-se que dar mais informação para uma pessoa não é necessariamente aumentar a sua liberdade. A informação pode confundir, mais informação pode ser uma forma de evitar que a pessoa pense naquilo que é essencial. É muito difícil achar, enfim, um meio justo somente pela super oferta de informação. O problema geral que existe é de uma assimetria informacional. E, dirigindo-se ao tema específico da proteção de dados, dentro da proteção de dados, o problema da assimetria informacional redunda no quê? Em problemas que podem aferir as esferas da privacidade, claro, com conhecimento sobre terceiros de fatos que não necessariamente o titular queria que fossem conhecidos. O problema pode ser de igualdade, no sentido de que algumas pessoas podem ter tratamento diferenciado, pode vir a ser, de certa forma, preteridas ou requeridas em face de outros por uma escolha baseada somente no processamento automatizado dos seus dados. Essa diferença de igualdade e isonomia pode interferir na liberdade de escolha de uma pessoa. Algumas pessoas podem ter menos liberdade, por exemplo, para optar por um plano de saúde, quando seu perfil genético, que, aliás, é um tema que é reconhecido até pela legislação federal norte-americana, o Genetic Non-Discrimination Act, um dos poucos casos que a legislação federal norte-americana trata diretamente de dados pessoais, é proibir a coleta de dados genéticos para fins de atividade securitária e de assistência à saúde. Justamente para quê? Porque isso feriria, de forma, acabar a liberdade de escolha, alijando a pessoa de poder optar por algumas
possibilidades que dizem respeito à fruição de um direito que seria fundamental, a saúde e a vida. E, no fundo, a própria liberdade, né, a estigmatização, a etiquetação das pessoas em determinadas categorias. Hoje se fala muito de segmentação social. É muito complexo o tema, porque, de certa forma, segmentação social pode ser cômoda para o indivíduo, mas pode também cercear a sua liberdade, pode fazer com que as pessoas vivam dentro de determinadas bolhas, das quais elas não têm controle, muitas vezes nem sabem que existem e não sabem o que é, vem no mundo exterior, é um tema complexo. Então, a questão principal, o problema principal é de assimetria informacional, não é propriamente uma questão subjetiva de privacidade, acaba sendo também uma forma indireta, mas a diferença de poder entre aqueles que têm possibilidade de tratar dados e os titulares, os cidadãos cujos dados são tratados, é justamente o problema que se procura abordar com qualquer tentativa de regulamentar a matéria. Uma equação, uma tentativa de equacionar o problema já foi fornecida. Já se falou que a transparência é um vetor que muitas vezes é oposto, diametralmente oposto à privacidade. Eu prefiro pensá-los como complementares, a transparência e a privacidade, no sentido que ambos procuram abordar um único problema e podem coexistir, devem coexistir. A transparência aborda o problema da assimetria informacional do ponto de vista de diminuir, aumentar a publicidade em relação a fatos, a informações atinentes àqueles que detêm o poder, aqueles que estão no lado vantajoso da equação da assimetria informacional. Enquanto a privacidade é inversamente proporcional ao poder, isso é, deve-se revigorar, deve-se ter bastante cuidado com a proteção de dados, com a privacidade daqueles que têm menos condições de saber o que é feito com os próprios dados, daqueles que são submetidos, muitas vezes, a tratamento automatizado de dados e aos seus efeitos, sem que saibam, sem que possam objetar, sem que possam ter uma consciência clara do que é feito. Nesse sentido, pode-se ter claro que o paradigma da privacidade cede ante uma acepção moderna, que é o paradigma da proteção de dados, no sentido que o paradigma subjetivo da privacidade, cada vez mais, é menos relevante na tentativa de resolução dessa assimetria informacional do que o paradigma do controle. A proteção de dados designa a fornecer ao cidadão controle sobre sua própria informação, sobre o que é feito com a sua informação, sobre os efeitos do uso da sua informação. Eventualmente, esse controle pode ser no sentido de vedar o fluxo da informação, mas, muitas vezes, ele pode ser feito no sentido de, granularmente, definir o que vai ser feito com a informação, quais os destinatários específicos. Quanto mais me parece claro que o fato da informação ser transmitida não quer dizer que se abriu mão da privacidade, apenas está se exercendo uma das formas de controle sobre os próprios dados. Isso é, eu escolho o que vai ser feito com a minha informação. Eu não posso evitar que ela seja coletada? Pois bem, eu posso, eventualmente, controlar, saber para que ela vai ser utilizada e evitar que ela seja utilizada fora de contexto. Hoje em dia, cada vez é mais claro que interessa ao cidadão, em muitas ocasiões, que seus dados sejam tratados. Desde que seja de forma consciente, desde que o indivíduo esteja no vértice dessa pirâmide, dessas escolhas, e de que o indivíduo tenha concreto poder de autodeterminação sobre o efeito desses dados. Isso não é renegar a privacidade, isso é fornecer ao cidadão meio de controle, isso é uma nova faceta da privacidade, que seria a proteção de dados pessoais. Indo diretamente agora para o tema regulatório. A secretária Juliana já mencionou que há 40 anos que a discussão sobre a regulamentação de proteção de dados pessoais existe em vários países, aliás, mais de 40, né? Primeira lei de 1969. 101 países hoje, em 2015, possuem leis gerais de proteção de dados. 102 países não possuem. Nesse quadro, está atualizado para o ano passado, os países que estão pintados em azul são países que têm leis gerais de proteção de dados. Leis gerais, a gente entende por leis gerais, leis que se aplicam ao setor público e privado a qualquer tipo de tratamento de dados, isso é, não a um determinado setor, o financeiro, por exemplo. Os países pintados de vermelho têm esforços pendentes em várias grandezas. O projeto está sendo discutido via legislativa, ou está sendo proposto por alguma entidade, o Brasil está pintado de vermelho por existirem projetos no legislativo e no executivo a esse respeito. Países pintados de branco não possuem leis gerais de proteção de dados. Talvez uma certa injustiça seja feita com os Estados Unidos, que possui uma legislação forte, porém
de certa forma, bastante setorial e bastante dispar quanto aos efeitos em determinados setores. O marco civil da internet, indo agora diretamente para os marcos regulatórios disponíveis, o marco civil da internet trouxe várias normas referentes à proteção de dados, ainda mais porque, na sua fase, na reta final da sua redação, ele também foi incumbido do dever de responder às revelações de Edward Snowden. Então, houve uma certa inflação de última hora nos dispositivos do marco civil que tratam de proteção de dados e privacidade. Mesmo assim, o marco civil não é uma lei geral de proteção de dados, né? Não permitiria que pintasse de azul o Brasil naquele quadro anterior. Primeiro, porque se refere somente a um setor, muito embora grande, relevantíssimo, talvez o principal, mas é um setor que começa com começo e fim, a internet. Há várias situações onde dados pessoais são tratados, nas quais a internet não é o meio legitimador preponderante. Banco de dados sanitários, banco de dados públicos, em mão de órgãos públicos, prontuários médicos, grandes projetos regulatórios como e-Saúde 2020, a uniformização dos prontuários médicos, o cartão DataSUS e tantos outros, não estariam, obviamente, cobertos pelo marco civil, assim como o Registro Nacional Civil, projeto de lei recentemente apresentado ao Congresso, e tantos outros que seria impossível determinar. Enfim, o marco civil é uma lei setorial. Além de ser uma lei setorial, ele não provê, de forma geral, a proteção à privacidade e dados pessoais de forma abrangente, completa e estruturada. Muito embora o marco civil preveja como princípios do uso da internet a proteção da privacidade e a proteção de dados pessoais, incisos diferenciados, o que é muito bom, muito interessante, a diferenciação entre privacidade e dados pessoais. Mas isso não foi seguido de uma visão geral sobre a matéria, nem talvez, na minha opinião pessoal, deveria ter sido, porque o marco civil nasceu para ser uma lei setorial, específica para a internet, que idealmente complementaria uma lei geral de proteção de dados que vislumbramos que possa vir a existir no futuro. O próprio artigo que trata do princípio de proteção de dados, o marco civil, fala que a proteção de dados é um princípio a ser defendido na forma da lei, isso é, fazendo referências a uma lei exógena, um link exterior. Outro ponto, nem todas as disposições sobre proteção de dados no marco civil são de natureza protetiva, isso não sendo bem literal, protetivo no seguinte sentido. Há disposições que têm a ver com a finalidade do marco civil, que é regulamentar a internet, regulamentar alguns problemas que referência à internet que a sociedade deveria resolver, e algumas delas não são a melhor solução possível, pelo menos de forma literal, do ponto de vista da proteção dos dados, mas são a solução a que se chegou numa composição, reconhecendo a complexidade do problema da internet, deslocando o eixo gravitacional, não de uma esfera meramente protetiva, mas de uma esfera regulatória, numa realidade que, além da tinha como finalidade proteger a utilização da internet de uma forma própria. Então, as normas de retenção de dados podem vir a ser criticadas, eventualmente, por não serem natureza protetiva, mas têm a sua lógica dentro do marco civil. Com isso, eu quero dizer somente que não se pode enquadrar o marco civil como uma lei de proteção de dados, no sentido estrito, por causa disso também. E também não há definições, o marco civil não é uma normativa geral sobre proteção de dados. Aqui, diretamente, para alguns pontos que entendemos que devem fazer parte, ou pelo menos devem ser discutidos, ao se vislumbrar o desafio de regulamentar a proteção de dados pessoais. Por um mero acaso, todos esses pontos estão, claro, endereçados no anteprojeto-lei do Ministério da Justiça. Qual o escopo de uma lei geral de proteção de dados? Bom, se uma lei é geral, ela deve ter como vértice, não um setor, não uma modalidade de tratamento, mas a proteção do cidadão. A ideia de uma lei geral de proteção de dados é proteger um direito fundamental do cidadão, direito esse que deve ser resguardado frente a qualquer que seja aquele que trate os dados, frente a qualquer modalidade de tratamento. Isso é, no setor público, no setor privado, com algumas exceções mínimas, de forma a modular algumas questões pragmáticas que acabam vindo a ocorrer, mas a lei deve ser uniformemente aplicada de forma a garantir a titularidade do cidadão sobre seus dados, seja qual for o ente que os trate, muito embora reconheça as diferenças de dinâmica de tratamento de dados entre setor público e privado, e até entre setores específicos dentro de cada um. Isso é uma maturação que geralmente acontece com normas de proteção de dados. E também qualquer tratamento de dados pessoais é abarcado. Não é só coleta, não é só transmissão, não é só divulgação, não é só publicização. Qualquer atividade, qualquer ação
feita com os dados pessoais deve ser endereçada pela lei de forma a proporcionar o controle do cidadão sobre seus dados e vedar qualquer abusividade. Uma norma de proteção de dados geralmente conta com princípios, e talvez sejam nos princípios que se encontre uma espinha dorsal, uma uniformidade mais óbvia entre as várias normas de proteção de dados hoje existentes, vamos dizer, sem muito medo de errar, no mundo todo. É curioso até lembrar que os princípios básicos de proteção de dados foram moldados em 1973 nos Estados Unidos, um país que, curiosamente, não avançou para o lado de uma lei geral de proteção de dados, por temas que não cabe a pena, não há como abordar agora, mas foi de origem do escritório de uma agência pública norte-americana a definição de alguns princípios que acabaram viajando para a Europa e acabaram hoje presentes em praticamente a totalidade das normas de proteção de dados e, não por acaso, também estão presentes, uma grande parte deles, no anteprojeto de lei do Ministério da Justiça. Esses princípios podem dar uma boa ideia do que se refere à ideia de proteger as pessoas por meio de uma regulamentação para quem não conhece a matéria. Alguns princípios aqui, tentando estabelecer o que eles significam em termos regulatórios. Princípio livre acesso. Todo cidadão tem que ter acesso aos seus dados. É uma espécie de garantia para que o cidadão possa, primeiro, fiscalizar o uso dos seus dados, possa exercer os meios de controle dos seus próprios dados, até juntamente com o livre acesso, eu juntaria o princípio da transparência, isso é, não pode haver um tratamento de dados pessoais que não seja passível de ser conhecido pelo próprio titular. Se há um tratamento clandestino, não conhecido, como, por exemplo, aqui no Brasil, há muitos bancos de dados de proteção ao crédito que, isso a jurisprudência no Rio Grande do Sul, no sul do Brasil, nos deixa saber, que aparentemente, cuja existência não pode ser revelada para o próprio consumidor. Isso é, fora o fato de ser legítimo ou não banco de dados, o fato da mera informação sobre a sua existência ser negada ao consumidor já é, por si, um meio de cercear qualquer forma de controle dele sobre a própria legitimidade, sobre a própria veracidade dos dados ali tratados. Princípio da finalidade, princípio incrivelmente importante, característico da proteção de dados, pelo qual todo o tratamento de dados somente pode ser feito para a finalidade que originou, que foi comunicada, que é de conhecimento do titular dos dados no momento da coleta. Se eu preencho um formulário para obter crédito, para realizar uma compra no varejo, isso não quer dizer que aqueles dados deixem de ser meus no momento que eu entrego o formulário e que aquilo pode ser utilizado para compor uma mala direta com outra finalidade qualquer, ou aquilo pode ser levado para um terceiro. Não, a finalidade foi estritamente aquela que eu... com a qual eu consenti isso, é obter o financiamento. Claro, regulatoriamente, o Banco Central pode ter interesse naqueles dados, tem as previsões legais. Mas o princípio da finalidade é muito importante, porque ele mantém uma vinculação sempre do titular com o próprio dado. Ele evita que os dados se mercantilizem, virem um mero bem, um objeto, nas mãos daquele que os recebe, que eventualmente possa, ingenuamente ou não, imaginar poder comercializá-los, utilizá-los da forma que o melhor lhe aprover. A finalidade marca, juridicamente a gente chamaria de uma afetação do bem. Ele marca, limita a utilidade que pode ser feita num determinado bem. Princípio da necessidade, pelo qual os dados pessoais devem ser tratados só na medida necessária para que o final, para que o objetivo proposto, almejado, seja alcançado. Isso é, veda-se a coleta de dados excessivos. Exemplos clássicos, a religião numa pessoa não interessa no momento da obtenção de crédito, é um dado que seria transbordante, desnecessário. Princípio da qualidade dos dados, os dados devem ser verdadeiros, atualizados, devem ser fiéis à realidade. Dados errados podem causar problemas para o cidadão e, muitas vezes, e certamente também não são de interesse quem os trata, mas deve haver mecanismos para garantir no máximo possível a sua veracidade, a sua qualidade. Princípio da segurança, pelo qual os dados devem ser mantidos ao reparo de invasões, de vazamentos, de ataques informatizados, isso é, devem ser mantidos protegidos de olhos alheios. E, por fim, o princípio da não discriminação. Os dados pessoais não podem ser utilizados para discriminar pessoas. Aí, dei o exemplo anterior da discriminação genética, por dados genéticos, por exemplo. Hoje em dia, com dados pessoais, é possível
procurar antever comportamentos, antever possibilidades de ações futuras, e isso pode muitas vezes ser utilizado para cercear opções de uma pessoa, discriminar pessoas que teriam cerceado não somente meramente a sua privacidade, mas a sua liberdade, a sua gama de opções de vida. Isso também, no fundo, é cada vez mais o pano de fundo sobre o qual se desenrolam muitos problemas de proteção de dados. Uma lei de proteção de dados, obviamente, também oferece um rol de direitos para o titular de dados. Os direitos clássicos são direitos de acesso aos próprios dados, de retificação e correção, cancelamento, quando for passível de solicitação, oposição ao tratamento de dados, bloqueio, uma espécie de suspensão até que se decida o que for feito, ou dissociação, isso é, a manutenção do dado, mas a retirada do vínculo daquele dado com o nome do titular. O dado é mantido, porém, de forma anônima, de forma que pretensamente não possa afetar negativamente o seu titular. Último ponto, aplicação de uma norma de proteção de dados. Na proteção de dados, nós temos um problema muito sério, que é o fato de que quase tudo que acontece ocorre de forma opaca ao indivíduo. Quando protejo na proteção de dados pessoais, o dano muitas vezes ocorre num determinado momento, seus efeitos são visíveis muito depois. Não é muito claro para o cidadão o que acontece com seus dados. Aliás, não é claro de forma alguma, na maioria das vezes. Portanto, a estrutura do marco regulatório sobre proteção de dados deve incluir medidas de controle, monitoramento, fiscalização, sindicância no uso de dados, melhores práticas, etc., que procurem comatar essa lacuna, essa dificuldade do cidadão exercer diretamente controle sobre seus próprios dados. Para isso, é muito importante a existência de uma estrutura administrativa que permita a prevenção de problemas, a elaboração de formas de dirimir questões através antes que elas cheguem ao mau êxito, a um dano efetivo aos dados do cidadão. Nesse sentido, lembro daqueles 101 países que, no quadro anterior, eu mostrei que tinham leis de proteção de dados. Desses 101 países, 92 possuem o que é chamado de uma autoridade de proteção de dados, isso é, uma estrutura pública especialmente dedicada a zelar pela efetividade de uma lei de proteção de dados, recebendo denúncias, elaborando normas regulamentares, exercendo seu poder de fiscalização, de monitoramento e assim por diante. Para a maioria das legislações que abordaram o tema da proteção de dados, essa pareceu a única forma de tratar o tema de forma eficaz. Não a partir do mero direito individual, mas sim a partir do controle um pouco mais difuso, aliás, bem mais difuso, sobre o problema. Agora, acho que o tempo já vai esquecendo, só vou tocar em alguns pontos polêmicos que já estão se verificando no debate que está em vigor, está corrente sobre o anteprojeto de proteção de dados. Alguns problemas clássicos e que estão se demonstrando também bastante vivos no nosso debate sobre o projeto de proteção de dados diz respeito, por exemplo, ao consentimento. Consentimento, em várias leis de proteção de dados e também no projeto, é, juntamente com a autorização legal, o fator que legitima o tratamento de dados. Isso é, alguém pode tratar meus dados somente se a lei autoriza ou se eu autorizo. Tá? Ponto. Com algumas exceções, claro, mas essa daí é a solução geral. Qual o problema que está sendo abordado hoje em dia no debate? O consentimento, será que um instrumento realmente adaptado à era de hoje, no qual nós acabamos tendo que exercer essa opção várias vezes, dezenas de vezes durante o dia, em qualquer mera navegação na internet, talvez, pretensamente, teria que consentir várias vezes por dia com o tratamento de dados. O consentimento seria, portanto, um instrumento formalista e pouco prático? Como capturar expectativas legítimas? Isso é, o consentimento realmente diz o que a pessoa está pensando? Às vezes, ela pode ser induzida a consentir porque ela quer, porque quer aceder um serviço. E, geralmente, é isso que ocorre em muitas situações. Eu não leio as políticas de privacidade, são cada vez mais instrumentos de defesa do próprio responsável pelo tratamento de dados do que instrumentos de informação para o cidadão. Nesse sentido, o consentimento se torna, muitas vezes, um ato automatizado que quase atavicamente o cidadão acaba compactuando e que pode acabar sendo, eventualmente, uma faca de dois gumes. Isso é, ele aceita e, depois, contra ele, sempre vai ser alegado o fato dele ter aceito um contrato. Como saber se as expectativas do cidadão que concordou com o contrato são relevantes? E, por fim, a decisão individual
não pode ser tratado de forma absoluta, porque, eventualmente, pode ocorrer a incidência de práticas abusivas, indução, monopólio. Alguns setores que, na economia digital, principalmente, acabam se configurando em quase monopólios, não naturais, evidentemente, pode fazer com que alguns determinados efeitos induzam a pessoa a consentir. Eu não digo que isso não seja um instrumento útil, mas que esse consentimento deve ser visto com uma certa relativação. E como chegar ao ponto de tratar isso de uma forma adequada? Eu trago aqui somente as questões, não a resposta, mesmo porque o debate está ocorrendo. Outra questão, informação. Para que a pessoa consinta, escolha livremente, ela tem que ter a informação necessária para poder nela basear a sua escolha. A informação é o pressuposto da liberdade de escolha. Sem informação adequada, não há liberdade. Agora, a informação, nesse sentido, é um outro dilema. Como fornecer informação sem ser prolixo? Muita informação pode querer dizer que a pessoa simplesmente não vai ter tempo, não vai ter condições até intelectuais de compreender o que lhe foi informado. Como informar sem ser prolixo, indecifrável? Como informar sem ser parcial, isso é, sem induzir eventuais respostas desejadas? Outro dilema típico da proteção de dados, ao qual se somam outros. No caso do Big Data, o que é Big Data? Hoje em dia, cada vez mais, a coleta de dados se faz não diretamente na pessoa, não através daquele formulário preenchido para se obter crédito, mas os dados são obtidos na nuvem, vários bancos de dados. Os sistemas de proteção de crédito, por exemplo, que o STJ recentemente declarou como lícito, sistemas de crédito score, são sistemas nos quais a coleta de dados se faz em qualquer lugar. É difícil saber qual o rol das fontes de dados. É um exemplo que talvez possa se qualificar como Big Data. A próprios entes públicos, a Receita Federal, o Banco do Brasil, bom, o Banco do Brasil, de certa forma, mas a Receita Federal utiliza dados em redes sociais para determinar potenciais pessoas que estariam evadindo receita na declaração de renda. O Banco do Brasil, nessa semana, anunciou que vai adaptar suas sugestões, ofertas de crédito a informações obtidas em perfis de redes sociais. Enfim, a informação é coletada de forma invisível, opaca, ao próprio titular. Nesse caso, fica, estou dizendo se isso é certo ou não, mas fica, pelo menos, concordemos, difícil para o titular exercer qualquer controle no momento da coleta, porque não existe mais coleta. O que, que é preciso para isso? Aumentar a transparência? Minimizar essa coleta de dados? A regulação deve enfatizar o uso do dado, uso abusivo, e não somente o motivo da coleta? E, por fim, o tema do órgão de proteção de dados, a autoridade de proteção de dados. Apesar do anteprojeto agora de discussão não prever explicitamente um órgão, ele está muito presente no sentido de que várias de suas normas são, vamos falar, inaplicáveis, ineficazes, sem a existência de um órgão capaz de tomar algumas decisões estratégicas sobre proteção de dados. A pergunta que se faz também é: é necessário esse órgão? Esse órgão deve ser especializado ou deve ser um ente público já constituído com outras funções? Qual o formato? Qual seria o perfil institucional? Essa é uma pergunta latente, porém importantíssima, porque, na visão pessoal minha, na proposta do Ministério da Justiça também, a inexistência de uma autoridade nesse quilate poderia inviabilizar uma grande parte da eficácia de uma lei de proteção de dados, dada a dificuldade do cidadão poder exercer qualquer tipo de autotutela frente à complexidade do tratamento de dados. E antes que o Sérgio corte definitivamente o som, só queria aqui reforçar a publicidade do debate. Esse aqui é uma visualização feita já a partir dos comentários da plataforma. Esses grandes círculos aqui são os temas que são mais comentados, pelo menos até mês passado. Obrigado. Super obediente. Né, Danilo? Eu queria agradecer aqui imensamente a palestra do professor Danilo e os esclarecimentos em relação ao conteúdo e ao cerne, né, do anteprojeto de lei de proteção de dados e ao procedimento também em relação à consulta pública. E queria aqui passar a palavra para o doutor Fabrício de Mota Alves, que é assessor do senador Aloysio Nunes, representando aqui nessa oportunidade o senador. E eu queria agradecer muito a sua presença, Fabrício, especialmente porque a gente entende que é de extrema relevância que, nesse debate do marco normativo de proteção de dados, que o Congresso, né, Nacional esteja envolvido, que
atores, né, e do posto do senador Aloysio Nunes, estejam envolvidos também. Nós sabemos que ele é o relator de 3 projetos extremamente importantes do Senado, então o PLS 181 de 2014, o PLS 131 de 2014 e o PLS 330 de 2013. Então, para a gente é uma honra ter você aqui participando desse debate, ter aqui no IDP. Então, muito obrigada, passo a palavra para você. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, as honras que eu faço são todas em homenagem ao IDP, ao Centro, que está aqui promovendo um debate da maior importância e que esperamos que se popularize cada vez mais e se pulverize essa ideia, né? A difusão dessa proposta de debate, ela é fundamental e nós sentimos isso bastante na pele, até a professora e a doutora Juliana comentou aqui, da importância de se popularizar esse assunto, né? Não é o fato de não haver uma regulamentação específica que isso não atrai o interesse e as atenções necessárias. O senador Aloysio gostaria muito de estar aqui presente, não o faz em função de um compromisso, uma missão que ele classifica como uma missão democrática e republicana. Ele está agora na Venezuela visitando alguns políticos oposicionistas do governo local que estão presos em função de discussões relacionadas ao ambiente venezuelano. Por essa razão, e somente por essa razão, ele não se faz aqui presente. Mas já se colocou à disposição, numa próxima oportunidade, e ele espera, e nós todos esperamos que haja, para poder participar pessoalmente e trazer a sua opinião própria e particular. Claro que eu aqui, como assessor, meramente representativo, tenho até limites para expressar a minha opinião, e, no entanto, farei apenas no sentido do trabalho parlamentar no âmbito do processo legislativo que o senador poderia contribuir. Claro que, com seu conhecimento, a sua participação, não sei se todos aqui conhecem a história do senador, mas na discussão do Marco Civil da Internet, ele foi o parlamentar no Senado Federal que mais atuou, apresentando e discutindo, promovendo, conduzindo, incomodando um pouco os debates daquele projeto de lei. Algumas de suas emendas foram aprovadas, outras, a maior parte, não teve oportunidade de ser deliberada, mas isso não impediu de apresentar um projeto de lei, muito embora o marco esteja em vigor há pouquíssimo tempo, isso não impediu do senador de apresentar um projeto de lei já para alterar com aquilo que ele acredita que seriam as necessárias modificações que o momento exigia. Ele compreendeu, naturalmente, a necessidade de se aprovar em função de toda aquela comoção internacional e o fez, conduziu o processo em nome do PSDB, em nome da oposição, conduziu o processo de forma a permitir que o projeto, enfim, fosse aprovado e que não voltasse para a Câmara dos Deputados em atendimento ao momento, né, ao clamor popular e democrático que se fez no momento. Bom, o senador realmente é o relator de 3 matérias que estão tramitando no Senado Federal relacionadas exatamente a esse assunto, né? É um assunto tão bem colocado pelo professor Danilo, inclusive participou de uma das audiências públicas que foram promovidas em torno de um dos projetos. Naquela ocasião, o projeto não tramitava em conjunto com o projeto do senador Valadares e o da CPI da espionagem. São as três matérias. É um projeto de autoria da CPI da espionagem, né, que foi instalado justamente para debater e discutir a resposta brasileira no âmbito do Congresso Nacional para as denúncias do Edward Snowden, que foi essa CPI, e fruto dela foram várias proposições, e uma delas trata sobre fluxo de comunicações e dados pessoais. Outra matéria é uma iniciativa do senador Antônio Carlos Valadares, é o projeto mais antigo, e, curiosamente, um projeto de 2013, mas, curiosamente, é um projeto que tem uma inspiração na matéria apresentada por um outro senador em 2004. Então, a gente avança no tempo, ou melhor, retrocede no tempo até coisa de 10, 11 anos atrás, que é um projeto do senador Sérgio Zambiasi. Esse projeto foi ressuscitado pelo senador Valadares e foi representado praticamente na sua íntegra, com pouquíssimas modificações. Então, um assunto que já está sendo despertando a atenção do Senado já há mais de uma década. E, por fim, o senador Vital do Rego, que apresentou hoje ministro do TCU, que apresentou um projeto próprio, foi esse no qual o professor Danilo pôde participar. Foi a única audiência pública, lamentavelmente, foi a única audiência pública em torno dessa matéria.
E o senador agora tem essa incumbência, como membro da Comissão de Ciência e Tecnologia do Senado Federal, de relatar essa proposição, especialmente quanto ao seu mérito. As três matérias ainda haverão de tramitar por outras três comissões, e então serão submetidas ao crivo do plenário do Senado Federal. Então, vai ser um processo legislativo alongado, não se espera que haja tanta celeridade, mas, claro, que em política tudo muda do dia para a noite, da noite para o dia. Pode ser que haja uma comoção maior, os líderes se reúnam, enfim, o projeto passa a tramitar com a velocidade que se queira imprimir. O senador está atento ao debate que o Ministério da Justiça está promovendo. Claro que o Poder Executivo tem uma preponderância sobre esse assunto, e até em função das repartições de competências constitucionais, legislativas, ele tem condições de promover realmente um debate muito mais qualificado. Mas isso não impede que o Congresso possa e deva participar. O Congresso vai participar do processo legislativo deflagrado ou não pelo Poder Executivo, e tudo indica que será deflagrado, se tudo der certo, ainda este ano. Né, professor Juliano, acho que, se tudo der certo, já teremos um anteprojeto e já um projeto de lei já formalizado na Câmara dos Deputados. Mas nada impede que o Senado sirva de foro qualificado, claro, para esse debate. É importante, inclusive, que todos saibam que nós até sentimos um pouco essa ausência de participação popular no Senado. Não é porque o Poder Executivo promove a consulta que o Senado possa não promover o seu próprio debate. E, curiosamente, o senador está relatando esse projeto já há cerca de 2 meses. Curiosamente, a quantidade de pessoas e institutos, órgãos, que têm ido ao encontro do senador são muito pouco expressivos numericamente. Isso até nos chama a atenção. Será que o assunto não merecia realmente uma atenção maior? Será que não seria o caso de se promover? E isso o senador pretende fazer. Ele pretende, efetivamente, dar a publicidade que a questão exige, até para qualificar o debate. Justamente como a Juliana comentou aqui, para depois ninguém chegar e dizer que foi pego de surpresa. Né? O Senado já está desde 2004 com esse assunto. Em 2013 ele foi representado, em 2014 chegou a iminência de ser aprovado na CCJ, logo depois dessa audiência pública. Então, realmente, foi uma tramitação não tão rápida, mas que, por muito pouco, não chegou a se concluir. E na CCJ era terminativo, inclusive, antes do apensamento. Então, quer dizer, se tivesse sido aprovado em dezembro, em tese estaria na Câmara, porque dificilmente alguém iria postergar esse debate. Então, por uma ocasião eleitoral, mudou a legislatura, começa-se tudo de novo, e agora, enfim, várias comissões. A situação vai ser realmente muito debatida. E, claro, a oportunidade que todos têm aqui de acesso ao senador Aloísio é absolutamente franca e restrita. Qualquer pessoa, qualquer cidadão, alunos, professores, empresas, representantes dos poderes públicos, da academia, todos têm acesso ao senador. Basta, se quiserem, ir lá no gabinete, anexo 1, Senado Federal, 9º andar, está lá. Se quiserem participar através das redes sociais, o senador tem uma atuação muito intensa no Facebook, nas suas mídias, e tem o seu próprio site, enfim, o acesso é franco. Qualquer um que queira tem como se aproximar e propor, tirar dúvidas, participar, enfim, esse é o grande interesse. E uma característica que eu acho até que, para a felicidade dessa discussão, é que o senador, muito embora seja um político, muito embora seja um político representativo de um partido, ele não pretende tratar a questão com esse viés. Ele pretende tratar a questão com viés republicano. E também é muito claro quanto à representatividade das ideias que lhe chegarem. Ele não quer, ele não é um parlamentar que seja representativo de grupos de pressão. Ele representa a sua própria convicção, o seu próprio interesse. Isso é bom, isso qualifica o debate, isso permite o acesso, isso permite uma democratização da discussão e sem os interesses. Claro, interesses todos temos, todos teremos, faz parte da política, da democracia, o jogo democrático. Mas ele não pretende representar determinados grupos. Se qualquer um de vocês for lá e trouxer uma ideia interessante, ele vai discutir, e vai acatar, ou vai propor, enfim. A grande vantagem é que, no processo legislativo, o relator tem essa, digamos, esse painel, esse quadro em branco, essa tela em branco, o pincel e a tinta na mão. Ele pode
sobrescrever toda a obra anterior, pintar, transformar a Mona Lisa em outra obra completamente diferente. Ele tem essa liberdade, né? Então, isso é muito positivo quanto ao alcance das ideias que forem propostas no debate. O que eu acho que eu poderia trazer, não, como eu disse, eu não posso, né, emitir as minhas opiniões e convicções pessoais, estou aqui numa missão representando o senador, mas acho que é importante destacar que os três projetos têm questões interessantes que podem ser muito bem aproveitadas. Inclusive, o Poder Executivo foi convidado a participar disso, e o senador vai receber os representantes da assessoria parlamentar da Casa Civil, Ministério da Justiça, claro, todos estão mais que convidados, o doutor Bruno também, enfim, professora Laura, o IDP, qualquer um pode se apresentar e trazer as suas convicções. Os três projetos têm assuntos e institutos muito interessantes, e, ao mesmo tempo, muito polêmicos. Na audiência pública houve um debate muito intenso, especialmente com representantes do setor creditício, né, que tem um apreço muito grande por essa questão em função do seu próprio negócio, em função da sua atividade econômica. Eles têm uma preocupação muito, muito preponderante. Ainda não tiveram conosco, então estamos aí longe do alcance ainda dos seus interesses, mas claro que vão participar e vão ser ouvidos, como merecem ser ouvidos. Os projetos trazem algumas disposições que incomodam. Alguns representantes de empresas preocupam-se com os custos, especialmente com os custos que algumas obrigações legais eventualmente serão implementadas, e até que ponto que isso pode interferir na iniciativa privada, na livre iniciativa, enfim. São discussões que serão debatidas. Mas, evidentemente, que o maior interesse é com relação ao cidadão, com relação à sua proteção. Os projetos foram todos focados nesse sentido. Uma das discussões que nós estamos enfrentando, e, claro, há uma limitação constitucional, é justamente com relação à autoridade de proteção dos dados. O Congresso não pode fazer absolutamente nada com relação a isso. Talvez, no máximo, estipular os direitos de algumas garantias, mas até deveres e obrigações são extremamente limitadas. Não, o Poder Executivo tem as suas prerrogativas constitucionais, a sua organização própria, atribuição de competências, e o Congresso não vai poder intervir nisso. Mas ele pode fixar alguns princípios, pode fixar direitos, como fez, eventualmente. O próprio Marco Civil foi profundamente alterado quando chegou no Congresso. Quer dizer, era uma ideia que já tinha sido gestada, debatida popularmente, inclusive numa iniciativa absolutamente meritória, a construção do projeto pela via digital, pela via democrática, realmente é digna de nota. E isso trouxe uma proposta. Mas chegou no Senado, chegou na Câmara, principalmente, ela foi profundamente alterada, e alguns itens, alguns pontos, estão sendo bastante enfrentados agora pela sociedade civil, especialmente pelas empresas, até porque nem todo o projeto, nem toda a lei está ainda plenamente em vigor, né? Alguns pontos estão sendo regulamentados, a discussão da regulamentação também está seguindo essa proposta democrática, e todos estão atentos a isso. O senador está extremamente satisfeito até com esse processo, porque ele já chega com um respaldo de legitimidade significativo. E isso qualifica o debate, quer dizer, isso tira do Congresso aquela prerrogativa de fazer o que achar que ele deve fazer. Ele deve fazer o que achar que a sociedade quer que ele faça. Então, isso traz realmente uma quase vinculação das ideias. E isso é salutar, porque até nessa discussão de direito e tecnologia, os próprios parlamentares têm sua dificuldade de enfrentar o debate com qualificação. Não porque sejam retrógrados ou antiquados, mas porque, efetivamente, é novidade para todos, né? O próprio Facebook, uma rede social tão nova, e há pouco conversávamos ali sobre o papel do Facebook nas eleições presidenciais do ano passado. E ano que vem virão as eleições municipais, então as redes sociais, hoje em dia, têm um apreço imenso. E a Justiça Eleitoral está atenta, a legislação eleitoral tentou trazer algumas disposições muito tímidas, mas, enfim, surgiram, até criminalizando condutas. Eu me lembro que, na discussão da mini-reforma eleitoral de 2013, aliás, 2014, houve uma tentativa, não houve a tentativa, foi, de fato, aprovado e sancionado a criminalização de uma conduta, que é a contratação de pessoas que queiram, a contratação de pessoas para difamar partidos políticos.
Até hoje não se tem notícia de nenhuma representação eleitoral ou penal com relação a isso. Mas foi uma tentativa muito criticada, né? Até o senador Cássio Cunha Lima foi o proponente dessa ideia, que foi ratificada pela presidente, mas foi severamente criticada nas redes sociais. Então, assim, há uma dificuldade do parlamento de traduzir esses anseios. Por isso que, quando o projeto vem já com a pré-participação popular, ele já vem mais qualificado, né? Já vem mais aproximado da sociedade civil. E é claro que todos estão atentos, o senador está atento. O que é importante é justamente trazer esse debate para a sociedade, para que o parlamento não fique alijado dessa identidade democrática. É importante que todos participem, acompanhem. Hoje em dia, com o portal Cidadania da Câmara dos Deputados, o portal Cidadania do Senado, as audiências públicas já estão sendo transmitidas pela internet, com participação online, assim como essa agora, né, professora? Está sendo transmitida em tempo real. O Congresso também busca se aproximar, busca dar a sua participação. E, claro, que se não houver a reciprocidade, perde-se um pouco a identidade. Então, é interessante que os que estão aqui presentes, que estão aqui porque se interessam pelo assunto, e isso é algo também que deve ser destacado, porque a cada evento dos quais nós participamos, nós percebemos que o número de pessoas está aumentando. Não é mais aquele nicho específico de ciberativistas ou de alguns representantes de certos grupos. A sociedade está pouco a pouco percebendo que, afinal de contas, o interesse é dela, né? O principal destinatário dessas discussões somos cada um de nós, né? Todo mundo aqui acessa o WhatsApp, todo mundo aqui tem um perfil numa rede social, usamos, acordamos, dormimos, temos problemas de saúde, temos problemas familiares, conjugais, temos soluções econômicas, tudo baseado nas inovações tecnológicas. Então, por que não nos interessarmos com o que acontece com a nossa atuação nesse meio, né? Recentemente, eu tive um debate com um colega advogado, que é representante de um dos conselhos seccionais da OAB, de um estado específico, em que ele teve uma participação no Facebook muito peculiar, porque ele usa bastante o seu perfil, inclusive para propagar ideias que são polêmicas. E, um belo dia, o perfil dele foi bloqueado por uma avalanche de denúncias que surgiram, que o Facebook tem esse mecanismo de monitoramento do que ocorre na rede. Foi bloqueado o perfil, e ele ficou assim 15 dias com o perfil bloqueado, e aquilo para ele foi realmente um prejuízo imenso, porque ele usa efetivamente o perfil. Então, quem que não acessa? Eu instalei no meu celular um aplicativo que eu já vou desinstalar, porque eu fiquei muito triste com o resultado dele. Ele monitora quantas vezes eu destravo o telefone, quanto tempo eu perco no celular. Então, se ninguém nunca fez essa experiência, ela é... Bom, para mim, ela foi chocante. Assim, coisa de 4-5 horas por dia. Se você considerar que você dorme, aí vamos colocar... Depois que meu filho nasceu, eu passei a dormir 4-5 horas por dia. Eu dormia mais. Você pega a quantidade de horas que você fica acordado, 5 horas é muito tempo. É muito tempo. Isso porque eu excepcionei o Waze, né, que eu até para me deslocar eu uso o Waze, e fica aberta a tela. Eu coloquei o Waze na exceção do monitoramento. Mas o resultado é surpreendente. E a quantidade de dados meus, inclusive de geoposicionamento, que estão sendo processados, que estão sendo tratados, eu não tenho a menor ideia do que ocorre com isso. Então, enfim, a questão realmente é informação, porque todos usam, todos acessam regularmente, e muitos acessam de forma até prejudicial à saúde, de tão efusiva que é a atuação, digamos, a sua atividade digital, e ninguém para refletir, para pensar sobre isso. Quantos aqui tiveram perfil no Orkut? Bom, alguns. Orkut se encerrou. E o que foi feito com os dados de vocês? Alguém sabe? O que foi feito com as fotos? Vocês participaram de várias comunidades, né? Eu odeio segunda-feira. Enfim, o que foi feito com isso tudo? As fotos. O que foi feito com as informações? Havia comunidades que eram comunidades sérias, de debates sérios. O conteúdo que vocês publicaram lá. O que foi feito com isso? Não se sabe. Hoje você tem escritório de advocacia que são especializados em sucessão digital de direitos,
inventário digital, quer dizer, falece um ente querido, falece um indivíduo, e o seu perfil no Facebook, por exemplo, o que você vai fazer com toda aquela publicação? Eu, meu Instagram tem 600 e tantas fotos. Fotos assim, que acompanho desde a gestação do meu filho, o nascimento do meu filho e o crescimento dele. Meu filho tem 1 ano e 4 meses e eu tenho 2 anos de fotos. Fotos, né, mês a mês, né, aquela foto da barriga, né, colocando aquela coisa bem clichê. 1 mês, 2 meses, 9 meses, nasceu, aí vai crescendo. E amanhã, o que ocorre comigo se eu falecer? Será que a minha mulher tem uma consciência de que aquilo ali é um patrimônio que deve ser preservado, que são dados, devem ser preservados? O que será feito com tudo aquilo? O meu cadastro, com as minhas informações? Então, realmente, o debate é muito amplo, a eficácia é muito até desconhecida. Agora mesmo, ontem, conversando com algumas pessoas que estavam discutindo justamente esses projetos de lei, estávamos estabelecendo uma interdisciplinaridade entre esses 3 projetos que estão tramitando e essa nova proposta de lei de terceirização, porque alguns projetos falam, atraem a incidência normativa da proposta para pessoas jurídicas de direito público e de direito privado. E um dos projetos estabelece somente pessoas jurídicas de direito público e entidades da administração pública indireta. Mas e quando nós discutimos a terceirização? Como é que ficará a incidência dessas normas? Como é que será discutido isso? Como é que vai ficar? Bom, não é o caso do poder público, mas houve uma denúncia recentemente de uma, se eu não me engano, uma jornalista que recebeu um telefonema de uma empresa de TV por assinatura e ela recusou e, minutos depois, recebeu uma mensagem pelo WhatsApp do atendente. Não sei se vocês se lembra desse assunto, o atendente de telemarketing gostou da voz dela, se comunicou com ela, olha, tudo bem? Aí ela, uai, quem é você? Olha, eu acabei de falar com você, eu te ofereci uns pacotes de TV por assinatura, fiquei curioso com a sua voz, uma voz bonita, etc, etc. Então, e ela denunciou, ela veio a público, fez o print da tela e divulgou. Então, como é que fica essa questão, né? Claro que aí é uma relação eminentemente privada, mas em relação ao poder público, especialmente, e a gente tem que reconhecer, o governo federal tem tido uma atuação digital assim, surpreendente. A gente pode até classificar o nosso Estado brasileiro como um Estado digital. Não é 100%, mas há uma preponderância. As políticas públicas, os meios de comunicação digitais no governo são surpreendentes. A iniciativa mesmo do Humaniza Redes, aquele perfil que foi criado no Twitter, que é um perfil com uma proposta muito interessante que não foi muito bem compreendida por muita gente e tem sido muito debatido. É monitoramento, não é, é vigilantismo, não é vigilantismo, enfim. Todos esses aspectos são, de alguma forma, impactados por essa questão dos dados pessoais. Até o próprio conceito, né, definição de dados pessoais. O que são dados pessoais? O que são dados sensíveis? O que são dados anonimizados, né? Aqueles dados utilizados com finalidade científica, para estudos. Tudo isso por si só gera um debate, né? Será que um dado relacionado ao meu genótipo, ao meu fenótipo, ele deve ser processado, não deve ser processado, deve ser tratado ou não, e de que forma? Enfim, o professor Danilo comentou dessa lei federal que existe nos Estados Unidos que proíbe a utilização de dados genéticos, não é isso, professor? Enfim, como é que, se isso fosse aplicado no Brasil de alguma forma, será que isso é praticado? Será que existe alguma empresa, existe algum controle? Não se sabe, quer dizer, há necessidade de um marco legal justamente para dirimir, tutelar essas questões. Enquanto isso não houver, as pessoas, o marco legal ele não tem só a finalidade de regular, de normatizar, judicializar ou tornar o debate jurídico. Ele tem também a função social, cultural, de pautar a sociedade com relação ao que deve ser enfrentado. É uma questão de conhecimento, uma questão de informação, até onde que uma empresa pode ir, até onde que eu posso ir, eu como cidadão posso ir, o que eu posso fazer. Será que uma pessoa física que, eventualmente, hoje em dia você consegue criar negócios como pessoa natural mesmo. Você tem blogs aí
tirando a questão tributária, que é uma questão que normalmente atrai esses amadores para o profissionalismo, mas há muita gente que ganha dinheiro criando blogs, criando serviços, até existem consultor de rede social. Eu já vi uma pessoa que faz o coaching para os profissionais trabalharem imagem na internet. E muitas vezes essas pessoas vivem numa atividade econômica, não vou dizer clandestina, mas uma atividade econômica que não é exatamente vista ou percebida pelo poder público, né? É um contrato praticamente de serviço amador. Então, como é que essas pessoas vão tratar os nossos próprios dados pessoais? Elas oferecem um serviço publicamente, recebem nossas informações e até mesmo processamento de pagamento, hoje em dia, com a facilidade de pagamento eletrônico. Até o Facebook tem o seu mecanismo de pagamento também. Você consegue até receber valores por cartão de crédito. Enfim, como é que fica a responsabilidade desses indivíduos com relação a essas transações comerciais? Eles não são empresas, e têm toda a possibilidade, inclusive lícita, de comercializar, de transacionar econômica, financeiramente. Então, são pontos que têm que ser enfrentados e dependem de um debate cada vez mais amplo. Enquanto não houver esse debate, não vai haver conhecimento, não vai haver a consciência coletiva e a consciência individual sobre a importância disso. Então, vai se aprovar o Marco Civil. Eu lembro até que, na discussão do próprio projeto, houve o desserviço, que é aquele marketing negativo, né? Teve canais do YouTube que foram criados para combater o Marco Civil, foram criados perfis em redes sociais, páginas no Facebook, sites, não ao Marco Civil, enfim. Isso tudo é fruto de um processo de desinformação. Porque no momento em que a sociedade tem conhecimento da importância do assunto, ela participa. E aí você consegue mitigar o efeito desses marketings negativos, né? Que são grupos que se organizam, são organizados, mas são organizados com uma finalidade combativa, uma finalidade de desconstrução. Então, é importante que haja é informação, é simplesmente informação. Acho que todo debate se resume a essa questão da informação. Então, mais uma vez, coloco aí, em nome do senador, à disposição, seu gabinete, sua excelência, o parlamentar, tem toda a condição de recebê-los, receber suas contribuições, sejam organizados em grupos ou não, individualmente, como cidadãos. O senador, inclusive, promoveu uma interação curiosa na sabatina agora do hoje ministro Edson Fachin. Ele abriu o seu perfil no Facebook para as perguntas. Olha, se vocês fossem sabatinar o ministro, o candidato, né, o indicado a ministro, como vocês perguntariam? Então, recebeu uma avalanche de perguntas. Claro que a politização é fenomenal. Foi um processo de indicação muito politizado. Mas foi interessante como que houve participação. Houve muita pergunta de cunho puramente político, que naturalmente que foi considerada, mas não foi questionada, mas houve perguntas de teor realmente técnica, jurídica, muito interessantes. Pessoas que realmente estavam preocupadas em saber como é a cabeça desse cidadão que está sendo submetido a um processo tão nobre, tão importante. E, realmente, o senador gostou muito disso, achou muito interessante. Então, ele tem uma abertura política muito grande, muito democrática. É só chegar, acessar o perfil do Facebook dele, mandar a pergunta, mandar o questionamento, a contribuição, que isso tudo vai ser mencionado, inclusive no relatório. Isso vai ser sacramentado, reconhecido, porque ele acha que é importante esse debate, essa abertura democrática é fundamental. E vai dar também legitimidade para o seu trabalho. Ele pretende apresentar um substitutivo, recolhendo dos três projetos o que ele achar que é mais relevante. Ele está atento à consulta pública. Alguns agentes que estão colaborando, inclusive, com o Ministério da Justiça, estão indo ao gabinete para trazer as suas visões sobre a discussão dessa matéria, desse anteprojeto. Estão trazendo para o conhecimento do senador.
E ele pretende realmente capitanear esse processo no Senado. É um assunto do qual ele gosta muito. Você veja, o senador, no auge dos seus 70 anos de idade, tem um interesse sobre essa questão, é pueril até. Realmente, o Bruno já esteve lá conosco, no gabinete, e conhece bem a empolgação, né? Como ele admira a tecnologia e se preocupa com a responsabilidade e a segurança, não só da informação, mas a segurança jurídica em torno dessa questão, né? Até porque afeta a todos, quer queiramos ou não. Né? Nos afeta em graus cada vez maiores. E o próprio processo eleitoral que nós enfrentamos demonstra isso. Né? Qual a importância da internet nesse processo foi fenomenal. Assim, é uma coisa que surpreende, que atrai, chama a atenção. E, naturalmente, que o processo legislativo é um processo lento, não é um processo célere. As dificuldades são humanas, são políticas, são dificuldades culturais, mas, enfim, faz parte da nossa democracia, nosso republicanismo pressupõe isso hoje, não temos como fugir. Ele pretende apresentar a primeira versão do substitutivo ainda neste semestre, e até lá vai colocar o debate público assim que tiver um texto já formatado. E contamos, claro, com a participação de todos. O IDP aqui promovendo esse debate, com certeza, está na vanguarda da discussão e tem toda a legitimidade para trazer suas colaborações e trazer sua participação. E, mais uma vez, esperamos, e eu pessoalmente, e o senador também, espero que haja uma segunda rodada desse debate, na qual ele possa participar efetivamente, pessoalmente, e todos terão a oportunidade de conhecer o seu perfil parlamentar e a sua mente técnica, porém muito política, como pessoa política que ele é, com a sua história de vida, desde os tempos da juventude, no processo de construção da história da política brasileira. Então é isso, eu não vou me alongar mais, já falei, acho que até mais do que deveria, e coloco o gabinete do senador Luizio à disposição de todos, presencialmente, virtualmente, aqueles que estão assistindo e aqueles que acessem os sites aqui do Instituto, e os perfis e os sites do próprio Parlamento e o Senado Federal também. As matérias estão em tramitação, a ouvidoria do Senado, o Senado tem uma ouvidoria, tem um portal na internet também, todas as contribuições que forem recebidas pelos meios digitais, os meios telefônicos e até os meios físicos que eventualmente cheguem ao Congresso, ao Senado, serão encaminhados para o relator. É importante que haja essa participação. Contamos com ela e esperamos que ela ocorra. Muito obrigado. Bom dia a todos. Muito obrigada, Fabrício. Agradeço aqui a sua participação. Achei muito interessante, primeiramente, o que você mencionou, tanto o histórico dos PLs, né, quanto o trâmite do processo legislativo. E também achei muito interessante as provocações, essas muito cotidianas, né, que a gente... em relação aos dados pessoais, né, o que acontece quando a gente fecha a conta de um perfil da rede social. Né? Então, achei muito interessante também essas provocações dos conceitos, de como, mesmo os conceitos básicos de um marco normativo, de uma lei, eles também não estão estabelecidos. E eu acho que isso dá para falar com tranquilidade, nem mesmo na Europa, né, com uma tradição já de mais de 30 anos de debate, 40 anos de debate nessa área, não é possível se dizer de uma forma... Não há uma voz uníssona o que são dados pessoais. Não é tão simples assim conceituar o que são dados pessoais, qual que é o âmbito de aplicação dessas leis, né, desse marco. Mesmo o conceito do que é o tratamento de dados pessoais. Envolve desde a coleta, o processamento, envolve, né, o cancelamento desses dados. Então, são conceitos importantes... que definem a aplicação de um marco normativo, mas que não há, digamos, um consenso absoluto em relação a esses conceitos. O que mostra, acho que o que evidencia, de fato, a importância de debatermos esses temas, né, tanto no âmbito do executivo, agora na consulta pública, quanto, né, num local privilegiado como no Congresso Nacional. Então, agradeço aqui imensamente a sua contribuição.
E digo que certamente faremos outros eventos como esse. A gente tem um grande... o IDP e o Centro, a gente tem um grande interesse de debater e trazer esses temas relacionados à privacidade, a novas tecnologias, principalmente aos desafios que as tecnologias colocam para os direitos fundamentais e também as possibilidades que as novas tecnologias apresentam também para o exercício dos direitos fundamentais. Então, certamente a gente vai fazer novos debates, o Centro se compromete com isso, e com certeza gostaríamos muito que o senador Aloysio esteja presente. Então, agradeço novamente. Eu vou passar aqui, antes de passar a palavra para o Bruno, só passar rapidamente a palavra para a secretária, que infelizmente vai ter que se retirar. Só um segundinho. Eu peço desculpas a todos, e especialmente ao Bruno. Não é nada pessoal em relação à rede social Facebook, mas eu realmente me confundi com o horário, tenho uma audiência e não tem como ficar mais. Então, eu queria agradecer mais uma vez a Laura, ao Centro, parabenizar o IDP pela criação desse centro. Nós precisamos, sim, de espaços como esse, que garanta a multiplicidade de atores da sociedade para debater um tema que está no cotidiano e que as pessoas, às vezes, como bem falou o Fabrício, não se dão conta exatamente da repercussão do que isso é na vida deles. Então, queria cumprimentar, pedir desculpas, viu, Bruno? Mas o doutor Danilo, que está aqui, ele também é nosso consultor na Secretaria Nacional do Consumidor, então, seguramente... fica aqui me representando também nesse momento. Eu deixo a Secretaria Nacional do Consumidor também à disposição de vocês. O debate público pode receber várias propostas. O meu e-mail é juliana.pereira@mj.gov.br. Nós ali também procuramos estar sempre à disposição de todos aqueles interessados para sugestões, críticas. A nossa preocupação também, de uma maneira muito forte, é com a construção de uma sociedade melhor, principalmente para o consumidor, porque essa é a nossa atribuição e nossa competência legal. Tá bom? Obrigada, desculpa, viu? Eu vou passar, então, agora a palavra para o Bruno Magrani, representante do Facebook. E eu imagino que a gente ainda possa ter logo depois uma breve rodada de debates, de perguntas, se o horário nos permitir. Muito obrigada, Bruno. Obrigado, Laura. Queria primeiramente agradecer o convite do IDP para estar aqui. Queria cumprimentar o doutor Fabrício, secretária Juliana, o doutor Danilo Doneda. Queria também aproveitar, enquanto a Juliana está saindo, parabenizar a liderança da Juliana e do Danilo, e da Laura também, no avanço desse debate da proteção de dados no Brasil. Eu acho que, quer dizer, diferentemente do que algumas pessoas pensam, o debate não é que as empresas elas brigam para não ter regulação, ou mais regulação, menos regulação. Você tem que pensar em qual é a regulação eficiente. Então, o Facebook, quer dizer, desde a época que trabalhava na Fundação Getúlio Vargas, tenho acompanhado esse debate. E também no Facebook estou acompanhando o debate em relação às questões de proteção de dados. E eu não acredito que a questão seja você, mais uma vez, fazer quase que uma opção binária por regulação ou não regulação, ou então simplificar por mais regulação ou menos regulação. Acho que a gente tem que pensar em qual é o modelo e os detalhes da regulação que são mais eficazes para garantir direitos, para garantir inovação e para tentar avançar... de maneira inteligente, no uso dos dados pessoais, na proteção dos dados pessoais. O que eu queria... Bem, eu vou tentar ser o mais breve possível. O desafio da gente de falar por último é que, primeiro, especialmente falar depois do Danilo, que não dá para competir com o Danilo. Inclusive, aproveitar que o Danilo está aqui, tem que falar que sempre reconheço isso, que o Danilo ele foi a grande inspiração para eu começar a me interessar em relação à questão dos dados pessoais. Então, é sempre... É uma alegria falar aqui do lado do Danilo e também um desafio enorme. Bem, eu vou trazer um pouquinho da perspectiva do Facebook em relação ao tema da regulação e proteção dos dados pessoais.
falando um pouco o que o Facebook tem feito, quais são as práticas do Facebook em relação, e a posição do Facebook em relação ao tema geral da privacidade, e qual é um pouco das perspectivas gerais da empresa em relação a alguns dos debates regulatórios e sistemas regulatórios que existem em outras jurisdições. Primeiramente, explicar um pouquinho aonde nós estamos, o que o Facebook é e um pouco do estado do Facebook hoje em dia. O Facebook hoje em dia conta com 1 bilhão 440 milhões de pessoas utilizando a plataforma mensalmente, ou seja, são pessoas que pelo menos uma vez por mês utilizam o Facebook em todo o mundo. O Facebook, todo mundo conhece o Facebook como uma rede social, né? Mas, o próprio conceito de rede social talvez não seja o mais adequado para descrever, né? Redes sociais existem fora da internet há muito tempo. Talvez o conceito rede social tenha se popularizado com o advento de algumas plataformas digitais, mas o Facebook ele é exatamente uma plataforma. É uma plataforma que tem como objetivo conectar as pessoas, conectar negócios, conectar essas pessoas entre si, com temas de seu interesse, com conteúdos que elas estejam interessadas em engajar, e permitir que elas possam se comunicar através dessa plataforma. Tudo que o Facebook faz hoje em dia leva privacidade extremamente a sério. Então, a privacidade é extremamente fundamental, é crítica no desenvolvimento de todos os produtos do Facebook. Então, eu gosto de abrir com essa afirmação, porque, e aí acho que vale passar já para o próximo slide, o pressuposto para que as pessoas usem o Facebook é o pressuposto da confiança. Se os usuários do Facebook não confiarem na plataforma, elas naturalmente vão parar de usar a plataforma, elas vão migrar para outras plataformas, ou então simplesmente migrar para outras tecnologias de comunicação, e não vão continuar utilizando o Facebook. Então, se as pessoas valorizam a possibilidade de controlar a sua privacidade, se as pessoas encaram a privacidade como um respeito a elas, o Facebook tem a responsabilidade e o dever de levar a privacidade das pessoas muito a sério. Porque se ele não levar a privacidade das pessoas muito a sério, ele perde a confiança dessas pessoas, e aí eu não preciso. Se você perde a confiança dos seus usuários, o mercado naturalmente vai tirar você de lado e outra tecnologia vai assumir o controle. Então, confiança é uma peça fundamental da relação que o Facebook tem, tanto com seus usuários quanto com seus outros parceiros, e o momento que o Facebook parar de tratar a privacidade como algo fundamental, é o momento que o Facebook vai começar a perder a confiança dos seus usuários. Só para vocês entenderem um pouco do funcionamento em termos de jurisdição e das normas em que o Facebook sempre olha ao definir as suas políticas de privacidade, suas regras gerais, né? O Facebook está disponível hoje em dia em mais de 190 países. E para poder operar, o Facebook não tem um escritório em todos esses países, mas para poder operar com todos esses países, o Facebook tem que estar de acordo com as normas de todos esses países em que ele opera. Mas, além disso, o Facebook adotou dois modelos principais em que ele usa, como parâmetro para sua atuação e suas regras internacionais, que são tanto o modelo da União Europeia, né, então a base, a sede internacional do Facebook para fins de dados é a Irlanda, quanto também os Estados Unidos e o Canadá, em que o Facebook também tem uma sede oficial para fins de tratamento de dados. Por que o Facebook escolheu essas duas jurisdições para guiar, ou tentar nivelar, talvez o termo mais correto é nivelar por cima, né, as suas regras e a forma como ele trata os dados dos cidadãos? O Facebook acredita, os Estados Unidos, primeiro, porque é a empresa onde ele surgiu, né,
ou melhor, perdão, o país onde a empresa surgiu, e a Europa, porque o Facebook acredita que os padrões de proteção da União Europeia são padrões tidos como, digamos, o padrão dos mais protetivos ou dos mais, digamos, com maior nível de proteção no âmbito global. Né? Então, você hoje em dia, utilizando o Facebook, o que, que significa para o usuário final? Hoje em dia, a gente usando o Facebook aqui do Brasil, você está protegido pelas leis de privacidade norte-americanas, pelas leis de privacidade da Irlanda, que estão de acordo com a diretiva da União Europeia, e além das leis aplicáveis, como o Danilo mencionou, a secretária Juliana mencionaram, as leis aplicáveis já existentes no ordenamento jurídico brasileiro. Então, quando a gente pensa, mais uma vez, na regulação do Facebook, o Facebook ele já está adequado ao que é visto como dois dos principais modelos de proteção de privacidade no âmbito global. Então, só voltando ao meu ponto anterior, por isso que quando a empresa vem para um debate como esse no Brasil, a gente nunca traria a posição de que não queremos regulação, ou não, menos regulação, não. A gente já está adequado ao que nós vemos como os dois modelos, digamos, mais protetivos em termos de privacidade no âmbito global. Como é que funciona o programa de privacidade no Facebook? Primeiro, a gente tem algumas pessoas que se dedicam integralmente à questão da privacidade dentro do Facebook, mas, além disso, eu acho que o mais importante é que a privacidade ela é vista de maneira matricial dentro da empresa. Então, a questão da privacidade ela afeta ou ela é considerada efetivamente em todos os passos de desenvolvimento de produtos, de elaboração de posições, de regras, etc. Então, o próprio conceito que... esse conceito veio um pouco das discussões que aconteceram no passado no FTC, se popularizou o conceito de privacy by design, né, de que as empresas elas devem efetivamente considerar a proteção da privacidade não como um pensamento a posteriori, né, um pensamento depois de que o produto existe, mas sim como algo que deve ser incorporado no próprio desenvolvimento dos produtos e serviços. Né. Então, o Facebook incorpora essa ideia toda a discussão que acontece dentro da empresa, as leis de privacidade dos países em que o Facebook opera são consideradas. Então, eu faço parte, por exemplo, aqui do Brasil, eu faço parte do grupo global que discute as questões de privacidade para novos produtos. Então, quando o Facebook decide lançar um novo produto, ainda que aquele produto não seja inicialmente disponibilizado em determinada jurisdição, existe um time global que participa efetivamente dessas discussões. Esse time ele não é um time somente de advogados, eu sou advogado, trabalho na área de relações institucionais e política pública da empresa, mas é um time também que é integrado por engenheiros, por designers, enfim, pessoas que trabalham em todas as áreas de desenvolvimento de produto da empresa. Então, a gente tem, inclusive, uma reunião semanal, que é a reunião do time, digamos, que a gente chama de cross-functional, né? Ou seja, os diferentes times da empresa que trabalham nessa parte de desenvolvimento de produto, tem essa reunião semanal em que são trazidas as questões de como é que os novos produtos podem impactar a privacidade dos usuários, como é que a gente pode embutir a ideia do controle dos seus dados dentro dos produtos do Facebook. Então, a empresa tem um comprometimento muito sério com a integração da discussão da privacidade dentro do próprio desenvolvimento dos seus serviços e produtos. Esse time ele trata dessa questão do privacy by design, né, de como é que se integra nas próprias ferramentas do Facebook a noção de privacidade, e pensa em como é que a gente pode trazer cada vez mais controles para o usuário final. Então, aqui, só para mencionar algumas das iniciativas, né, que esse time já desenvolveu, recentemente a gente fez um aviso para todos os usuários da rede
lembrando eles sobre os controles de privacidade disponíveis. Então, a gente fez esse pequeno dinossauro azul, que algumas pessoas não receberam muito bem, outras gostaram mais, outras gostaram menos, enfim, para chamar a atenção das pessoas sobre os controles de privacidade existentes. Então, você vê ali que, quer dizer, todo mundo acho que está familiarizado, né, um pouco com a interface do Facebook, mas no momento em que você vai publicar qualquer informação no Facebook, ele já te dá ali mesmo a possibilidade de escolher qual é o público, qual é a audiência com a qual você vai compartilhar aquela informação. Então, a ideia é de dar o controle para o usuário e que ele tenha conhecimento, que a gente seja transparente sobre como aquela informação ou para quem aquela informação vai efetivamente chegar. Uma outra iniciativa que esse grupo desenvolveu, dentro do que a empresa desenvolveu, na verdade, foi esse centro para trazer mais informações sobre privacidade dentro do Facebook, que a gente chamou de, o nome em inglês, né, Privacy Basics. Então, a gente, um pouco do que o Danilo falou, né, as políticas de privacidade muitas vezes são complexas, elas são usadas muito mais como aquele documento longo, esquecido, técnico, né, que ninguém vê e ninguém tem muitas vezes interesse de ver. Então, a gente se deparou com essa situação, nós recebemos diversas sugestões de pessoas em relação a esse problema, e a gente começou a pensar em como é que a gente traz os conceitos da política de dados, de privacidade, mais à tona, né, como é que a gente coloca essas questões para o usuário numa linguagem mais simples de compreender e numa interface mais, digamos, mais amigável, né? Então, não é que isso daqui vai excluir a política de privacidade do Facebook, não. A ideia não é que a gente quer reduzir para, de alguma maneira, dar menos informação para o usuário, não. A ideia é que você tenha diferentes camadas e diferentes formas de dizer ao usuário como funcionam as políticas de privacidade do Facebook. Então, convido vocês enfim, quando vocês acessarem o Facebook, né, vocês olharem essa parte do Privacy Basics e ver as informações que estão disponíveis lá. Acho que vale a pena dar uma olhada nisso. Um outro tipo de controle que o Facebook trouxe recentemente para os usuários foi o controle em relação aos anúncios, né? Então, mais uma vez, voltando à ideia de plataforma, né? O Facebook é uma plataforma porque ele conecta as pessoas, negócios, interesses, todos entre si, né? Então, a forma o modelo de negócios da empresa está muito associado em tentar oferecer publicidade que seja do interesse do usuário, né? Então, por que o Facebook utiliza os dados dos usuários? Ele utiliza os dados dos usuários exatamente para tentar oferecer informações que sejam o mais adequadas para ele, ou seja, tentar saber qual é exatamente o seu interesse. Ele faz isso com base nas informações que o próprio usuário diz ao Facebook. Então, para aumentar ao máximo essa transparência do Facebook em relação a como são feitas essas decisões, como são feitas essas escolhas, né, o Facebook disponibilizou recentemente uma ferramenta que permite que você veja quais são as categorias internas, né, que estão lá disponíveis. Isso aí está disponível para cada pessoa, né, não é algo que está público, generalizado, porque isso é customizado, digamos assim, para cada indivíduo. Então, aqui você tem exatamente como saber quais são esses interesses que a plataforma detectou como sendo suas para fins de anúncios e para fins de mostrar informação que é efetiva, que seja relevante para você. Então, convido vocês também, sempre que vocês virem uma publicidade no Facebook, se você clicar num quadradinho que tem na parte de cima, que aparece quando você passa o mouse, você vai ver lá uma opção de por que eu estou vendo esse anúncio. E aí você tem mais informações sobre como, enfim, que tipo de categorias de anúncios estão disponíveis para você. Se você não gostar dessas categorias, você pode ir lá, a ideia de ter isso é você poder ir lá, mudar, ou se você quiser, inclusive, você pode tirar todas as categorias, e aí você vai receber simplesmente anúncios genéricos, que não necessariamente são feitos pensando no seu perfil específico, né? Mas eu sempre convido as pessoas a isso, que eu acho que é uma experiência interessante.
Bem, aqui um pouco mais dessa tela, né, de como é que, quais são essas categorias, né? Então, ali tem categorias gerais, quando você clica nelas, você vê interesses mais específicos. E aí você tem essa opção de remover determinados interesses, ou então acrescentar outros para guiar, tentar deixar o sistema mais adequado às suas preferências possível. Uma outra modificação que o Facebook fez recentemente foi aquela relacionada ao uso de aplicativos, né? Então, o Facebook, mais uma vez, a plataforma Facebook, né, ela é aberta a desenvolvedores externos para que eles possam oferecer seus aplicativos para usuários do Facebook. Então, quando você acessa um aplicativo dentro do Facebook, na verdade, você tem que concordar com os termos de uso também daquele aplicativo. A gente tem termos de uso para o uso da, quer dizer, para a plataforma como um todo, né? Mas você, muitas vezes, esses aplicativos precisam de algumas informações adicionais suas para poder funcionar. Então, ali o exemplo é o Foursquare, que provavelmente vai precisar de dados sobre localização. Então, o Foursquare é aquele aplicativo em que você vai em determinados lugares e você pode fazer o check-in e falar bem de um restaurante, falar bem de, enfim, um clube ou um bar ou algum lugar que você frequenta, né? Então, antigamente, essas informações que eram o login ali que você fazia, né, em que o desenvolvedor pedia algumas informações básicas suas, sempre exigiam, acho que um conjunto, por exemplo, envolvendo lista completa de amigos, além de nome completo, etc. Enfim, ele muitas vezes pedia algumas informações que o Facebook começou a ver que poderiam ser, talvez, muito excessivas, né? Então, a gente olhou alguns aplicativos desses e nós vimos por que esses aplicativos estão pedindo essas informações se isso não tem nada a ver com o serviço, efetivamente, que ele está oferecendo, né? Então, o Facebook implementou um sistema de controle em que você pode optar quais informações, você pode escolher quais informações você vai compartilhar com aquele aplicativo ou não, ou seja, que vai além de simplesmente decidir por não usar o aplicativo ou usar o aplicativo. A ideia é dar mais granularidade nesses controles. Então, se você achar que o aplicativo está pedindo alguma informação que não tem nada a ver com o serviço que ele vai te oferecer, você pode optar por não fornecer aquela informação para aquele aplicativo específico. Uma outra ferramenta que o Facebook desenvolveu, mais uma vez nesse conceito de trazer maior controle, né, e pensar na privacidade, na própria elaboração dos seus produtos e serviços, essa ferramenta do registro de atividades. Então, se você clicar no seu perfil do Facebook, do lado direito, em cima, você tem como ver todas as atividades que você desenvolveu no Facebook. Então, a partir dali, você pode, se for o caso, optar por retirar aquela atividade do seu... controlar quem pode ver aquela atividade, remover aquela atividade, etc. Então, nessa ideia de dar cada vez mais controle para o indivíduo. Uma outra coisa interessante que o Facebook disponibiliza é essa ferramenta para você baixar todas as suas informações. Então, o Dr. Fabrício mencionou assim, o que acontece com a informação, né, depois que acaba o serviço, etc. Então, primeiro, a ideia dessa ferramenta é permitir que, a qualquer momento, você baixe todas as informações suas que estão no Facebook. Então, você pode baixar todas essas informações. Se você, inclusive, quiser cancelar a sua conta no Facebook, você pode cancelar. Existem duas opções, na verdade, né? Você pode suspender a sua conta ou você pode cancelar efetivamente. Se você decidir por cancelar a sua conta no Facebook, o Facebook tem, inclusive, uma obrigação, de acordo com as leis a que está sujeito na União Europeia, a efetivamente deletar os dados pessoais daquela conta. Então, se você efetivamente pedir para apagar aqueles dados pessoais serão apagados, acho que um prazo de 90 dias, que é um prazo para eliminar redundâncias que existem de backup em outros servidores. Então, quer dizer, primeira parte, falei um pouco do que o Facebook tem trazido, né, em termos de como é que o Facebook tem usado as suas próprias ferramentas para aumentar o controle que os usuários têm sobre a sua privacidade. Agora eu vou trazer um pouquinho só da perspectiva, e aqui eu vou só pincelar rapidamente, né, não quero também me alongar demais, a perspectiva do Facebook em relação a alguns dos principais marcos normativos de proteção de dados. A nossa experiência na União Europeia tem
tem tido aspectos positivos e aspectos negativos, como vocês podem imaginar. Um dos aspectos positivos tem sido a oportunidade de trabalhar com um único regulador, né? Então, a empresa tem a sede internacional na Irlanda, como eu mencionei, e a Autoridade de Garantia de Dados irlandesa é a autoridade que o Facebook utiliza como regulador, né? Então, o fato de você ter um regulador central tem sido muito importante para o desenvolvimento das atividades do Facebook. Por que isso? Primeiro, porque você consegue centralizar as informações em uma só pessoa, você estabelece um ponto de contato, e, ao longo do tempo, aquele regulador vai entendendo cada vez mais e de forma mais aprofundada sobre o seu negócio. Se, de outra maneira, o Facebook, para operar, por exemplo, na União Europeia, tivesse que estar sujeito a, não sei, são 27, 28, enfim, reguladores que existem, né? Algo em torno de 27, 28 autoridades de proteção de dados na União Europeia, a atenção que a empresa poderia dar para cada um deles seria muito reduzida e inviabilizaria o estabelecimento de um relacionamento mais aprofundado, de um debate mais técnico sobre o funcionamento e as práticas da empresa. Então, esse é um dos pontos que tem funcionado. Uma das questões que não tem funcionado muito, e aqui é já um pouco comparando com a abordagem que os Estados Unidos têm tido sobre a matéria, algumas vezes o Facebook se depara com, quer dizer, digamos, a grande maioria das vezes, né, se depara com legislações, né, que foram feitas para uma realidade provavelmente que não pensava na arquitetura atual da internet, né? Então, quando a gente pensa hoje em dia que os centros de processamento de dados das empresas estão espalhados ao redor do mundo, né, se você me perguntar onde está o meu dado, né, onde estão os meus dados, né, todo mundo quer saber onde estão os meus dados. A resposta que eu tenho para dar para vocês é que os seus dados estão em todos os lugares e não estão em lugar nenhum, porque a maneira como esses centros de processamento de dados foram estruturados é para otimizar o seu uso ao máximo. Então, é um pensamento de eficiência. Então, quando a gente pensa, mais uma vez, que o Facebook está disponível a mais de 1 bilhão de pessoas, todos os desafios tecnológicos que a empresa enfrenta estão ali no limite do que é possível. Então, para você conseguir ter uma operação dessa escala em nível global, que está sempre disponível, sempre que você entra no Facebook, o Facebook está disponível. Você dificilmente encontra atrasos no uso do Facebook. Dá para contar, acho que nos dedos de duas mãos, quantas vezes no último ano houve um fato de inacessibilidade do Facebook, ainda que seja por minutos, né? E as pessoas elas já partem do pressuposto, ou seja, tanto aquela expectativa de que o Facebook sempre estará lá, que quando, por exemplo, há alguma falha, um servidor não está disponível em um país, ainda que seja por minutos, já vira matéria na imprensa e todo mundo fica sabendo, né? Então, quer dizer, é muito difícil ter uma operação dessa escala em nível global, e para que ela seja possível, você precisa ter esses dados trafegando por diversos desses países onde o Facebook opera. Então, muitas vezes, o Facebook se depara com algumas regras que não são pensadas para essa nova realidade, né? Um outro desafio é, muitas vezes, o excesso as leis, muitas vezes, são muito prescritivas em relação às obrigações das empresas e acabam não possibilitando alguns avanços, até mesmo em termos de uma proteção mais, digamos, um aumento de controle em relação à privacidade dos usuários, né? Então, um modelo em que preze por normas mais principiológicas é um modelo que ele vai estar, digamos, mais em consonância com o avanço constante da tecnologia. E aqui eu vou dar um exemplo para ilustrar o meu ponto. É só pensar na diretiva de cookies, né, que existe, ou das regras relacionadas a cookies na União Europeia, que diz lá que você tem que ter consentimentos, enfim, você tem regras adicionais de consentimento, você tem algumas outras regras, mas se você pensar hoje em dia que 70% das pessoas que acessam o Facebook fazem através do aplicativo no celular,
a ideia de cookie é um pouco ultrapassada. Né? Então, quer dizer, o aplicativo no celular independe de cookie. Então, mais uma vez, você pensar em normas que estejam muito atreladas a uma determinada tecnologia pode acabar comprometendo a própria eficácia e a própria sobrevivência da norma no tempo. Então, acho que pensar em normas principiológicas e, ao mesmo tempo, possibilitar a atualização constante dessas práticas, né, sempre em consonância com o que é feito pelo mercado, eu acho que é o melhor modelo a se seguir. Nos Estados Unidos, um pouco da experiência positiva que o Facebook tem tido está relacionada ao órgão regulador que existe lá, o FTC, né, que tem tido uma abordagem muito inspirada nesse modelo que eu falei de ter normas principiológicas gerais, mas, ao mesmo tempo, uma autoridade que acompanha de perto o que a indústria está fazendo, que pode agir de maneira eficaz para coibir algum excesso, algum abuso, quando for o caso. Né? Então, essa tem sido uma experiência boa da empresa em relação ao modelo norte-americano. Por outro lado, como o Danilo bem mencionou, né, uma outra peculiaridade do modelo norte-americano é exatamente a existência de também legislações estaduais de proteção de dados. Então, isso daqui, na verdade, tem sido um desafio para a operação nos Estados Unidos, porque, se eu mesmo mencionei que é um desafio do Facebook, né, operar em tantas jurisdições no âmbito global, quando você fala do ponto de vista de um país, mesmo dentro daquele país, você ter que estar sujeito a diversas legislações estaduais, isso cria um desafio adicional em termos de não só de aumento de custos, mas também mesmo de tempo que você precisa dedicar e de autorizações que você precisa ter e de ter certeza de que essas normas não estarão potencialmente em conflito. Quer dizer, a questão do conflito de normas é talvez a grande questão que a operação global da internet coloca hoje em dia. Eu acho que o tema da jurisdição é um tema que tem sido debatido ao longo dos últimos 20 anos, desde que o próprio debate sobre direito e regulação da internet existe, né? A jurisdição é um tema que existe. Existem cada vez mais perspectivas sobre como abordar a questão da jurisdição, mas acho que não existe ainda nenhuma solução definitiva. E talvez isso a gente só vá ver no futuro, quando tratados internacionais globais forem pensados para resolver essa questão. Bem, aqui, aí passando, dando continuidade, né, falando um pouquinho do APL de dados. Bem, primeiro queria mais uma vez parabenizar o trabalho do Danilo aqui, da Laura e também da Juliana, né, sobre o APL de dados do governo brasileiro. Eu acho que, por exemplo, em relação às normas... bem, eu tenho acompanhado esse debate desde de 2011, né, quando houve a primeira consulta pública do debate, eu vi efetivamente uma evolução no texto do anteprojeto de lei de dados. Então, por exemplo, uma questão que me chamou a atenção em termos dessa evolução é exatamente a questão da transferência internacional de dados. Eu acho que foi feita uma evolução enorme, né, para tentar lidar com alguns desses desafios da transnacionalidade da tecnologia e das empresas. Eu acho que o projeto está no caminho certo e eu acho que tem ainda espaço para tentar avançar um pouco mais. Eu acho que existem ainda alguns desafios em relação ao consentimento. O Danilo mencionou um dos problemas que a gente se depara em relação ao consentimento, que é de você ter ali, você saber se o consentimento foi efetivo, mas, mais do que isso, será que funciona você ficar toda hora pedindo consentimento para o usuário? Então, será que o fato de colocar um pop-up ali na cara dele toda vez que ele for acessar um novo serviço, né, dentro de uma plataforma, será que essa é a melhor maneira de garantir que ele sabe como seus dados estão sendo utilizados, de que ele concorda com aquilo? Não sei, eu acho que a gente precisa pensar em outras maneiras aí para que não gerem um engessamento da noção de consentimento, e mais do que isso, que acabe não prejudicando a experiência final do usuário. Né, muitas pessoas, quer dizer, quando você coloca
uma caixa de diálogo na frente delas, elas simplesmente clicam porque ele quer chegar e quer usar o serviço dele, né? Quantas vezes você leu lá no próprio uso do Windows, né, que tinha muito desses pop-ups, né? Quantas vezes você leu efetivamente o que estava ali, né? Então, acho que existem outras maneiras de se pensar da noção do consentimento, né? E de se pensar em como trazer essa informação para o usuário. Um pouco da abordagem do Facebook nesse tema, quer dizer, primeiro, o Facebook está de acordo com essas normas que eu mencionei, né, de proteção de dados, mas eu acho que a empresa está pensando para o futuro, como é que a gente pode evoluir a questão do consentimento. E uma das formas é exatamente essa de pensar em como integrar nas próprias funcionalidades que são oferecidas ao usuário as informações que ele precisa para saber como aqueles dados são utilizados, né? Então, até a gente tem discutido no passado a noção até de o consentimento contextual, né, em que você traz essas informações que são úteis para o usuário para o momento em que ele está efetivamente utilizando a plataforma ou a tecnologia. Vamos supor, num aplicativo que diga para você se seus amigos estão próximos de você ou não, né? Ele ter certeza de que sabe, que você sabe que seus dados de localização estão sendo utilizados, porque senão você não tem como dizer à pessoa se seus amigos estão próximos ou não, né? E ter certeza de que o usuário ele está consentindo com aquele uso específico daqueles dados quando ele começa a utilizar o determinado aplicativo. Enfim. Bem, então, aí que já só para finalizar, né, eu já mencionei um pouco essa questão do desafio do conflito de leis, né, e como você operar em consonância com diversas jurisdições. Uma questão aqui que eu mencionei na época da aprovação do Marco Civil está muito relacionada ao artigo 15 ou 14, que fala sobre retenção de dados. Tem um artigo 15 do Marco Civil que fala sobre retenção de dados, né, e que obriga as empresas de internet a guardar dados por 6 meses. Várias dessas empresas, quer dizer, não só o Facebook, mas também outras, né, que têm operação global, estão sujeitas a normas em outros países que dizem que, se, por exemplo, um usuário pede que seus dados pessoais sejam deletados, a empresa tem a obrigação de deletar os dados. Então, se um país requer que você apague os dados do usuário se ele deletar, como é que isso interage com uma lei como o Marco Civil, que requer que você retenha, que você armazene obrigatoriamente os dados, mesmo que o usuário tenha pedido para você apagar aqueles dados? Então, eu não tenho uma resposta de como é que isso vai funcionar, mas eu antevejo um potencial conflito de legislações acontecendo, né? Então, mais uma vez, a gente tem que pensar que, no caso específico do Facebook, ele é uma plataforma global, e é muito difícil você segmentar algumas funcionalidades, né, que seria a opção para você tentar mitigar aí problemas de conflito de leis, mas a própria noção de você poder conectar com pessoas no mundo inteiro está em contradição com o fato de você criar funcionalidades que só existem em determinados países. Então, o próprio envio de mensagens para uma pessoa que está em uma outra jurisdição vai levantar essa questão de qual é a lei aplicável, qual é a jurisdição que deve se aplicar aqui. E aí, só para finalizar, realmente, não vou entrar aqui nos detalhes, mas quando se pensa na regulação de dados pessoais, tem que se pensar no avanço em algumas tecnologias que têm surgido recentemente. Então, internet das coisas é uma delas. Como é que a gente pensa na proteção de dados pessoais em face da internet das coisas? O próprio Danilo trouxe aqui a questão do big data, né? Quando a gente fala em volumes enormes de dados sendo tratados, né, seja para fins de pesquisa médica, seja para fins de aplicativos de trânsito, né, que prevêem quanto tempo você vai demorar para se deslocar de um lugar para outro, né? Então, tem alguns desafios aí que ainda estão por vir. Mas acho que também que existem algumas oportunidades, né? Oportunidades tanto para reguladores quanto para o próprio mercado. Então, para o próprio mercado, existe uma oportunidade de pensar em tecnologias que tragam cada vez mais a noção de privacidade embutida nelas. Então, se o usuário ele preza a privacidade de determinado serviço,
ele naturalmente vai, ou espera-se que ele vá, né, utilizar aquele outro serviço que garanta mais privacidade. Então, como é que você cria mecanismos de mercado, né, para incentivar as empresas a avançar na questão da privacidade? Eu acho que eu já passei um pouco do meu tempo, queria só finalizar mais uma vez agradecendo o convite da professora Laura e ficando à disposição para perguntas. Bom, queria agradecer aqui a participação do Dr. Bruno Magrani, diretor de Relações Institucionais do Facebook. Acho que trouxe uma visão muito interessante e importante para essa mesa plural que a gente tentou montar aqui hoje no IDP. Achei muito interessante, eu acho que o que você mencionou primeiro, que sempre impressiona, né, a quantidade de pessoas, né, que acessam o Facebook, que têm o Facebook. Então, isso impressiona sempre quando mencionado. Achei importante também mostrar as políticas atuais, né, e importante também o conceito de confiança, né, mostra de fato que a privacidade ela é essencial para gerar confiança nos serviços e, portanto, ela acaba sendo essencial também nesse sentido para a empresa. Sem a confiança do usuário, esse usuário certamente ele não vai ser mais, digamos, fiel àquela empresa, àquele serviço, e provavelmente poderia, inclusive, mudar de tecnologia. Então, agradeço imensamente a sua participação, Bruno. E eu acho que, pelo tempo, a gente não vai mais conseguir, infelizmente, abrir para perguntas, a menos que tenha uma ou duas perguntas bastante rápidas que a gente pudesse... Né, acho que já está. Então, eu acho que agradeço aqui a compreensão de todos. E vou fazer aqui, talvez, um rápido apanhado aqui desse nosso debate. Ficou bastante claro que temos enormes desafios, né? É claro que a elaboração de um marco normativo de proteção de dados ele traz vários desafios. Talvez o mais evidente deles seja a natureza global do processamento de dados, né? Junto com a natureza global da internet, é claro que ele traz um desafio de como é que essa regulamentação ela vai ser feita no âmbito nacional. Esse acho que é o desafio mais patente, mais evidente. Um outro desafio também, que é da natureza dessa matéria, é que a regulação jurídica estatal ela está sempre correndo atrás da tecnologia. Os modelos de negócio estão sendo formados, a tecnologia ela muda a todo dia, muda a cada dia, e a regulamentação e o direito está sempre correndo atrás para buscar regulamentar isso. E, como o próprio Bruno mencionou, muitas vezes você faz uma lei, faz uma regulamentação, que, quando ela já nasce velha, já nasce antiga. Não obstante, é fundamental, por outro lado, talvez agora trazer quais foram os consensos, né, talvez que podem ser mencionados aqui hoje. Apesar desses desafios, é bastante claro que é fundamental, sim, uma regulamentação, é fundamental, sim, um marco normativo de proteção de dados, por um lado, para proteger os direitos e assegurar os direitos dos usuários, trazer segurança jurídica para os negócios, né? E, principalmente, conseguir assegurar essa confiança do cidadão, que é tão necessária para que o exercício dos direitos fundamentais possa ser realizado pela internet e também para que os negócios tenham essa segurança jurídica, possam ser realizados e a tecnologia e a inovação possa acontecer. A necessidade de uma autoridade competente também é fundamental. Isso acho que foi mencionado também por todos os palestrantes. E que aconteça sempre que no talvez outro consenso é que a necessidade de haver um debate plural em que todos participem, todos os stakeholders importantes participem desse debate. Então, eu queria agradecer aqui, já encerrando esse colóquio, eu queria agradecer imensamente a participação de todos os palestrantes, da secretária Juliana Pereira, doutor Fabrício, assessor do senador Aloysio Nunes, doutor Danilo Doneda, coordenador do Centro de Direito à Internet aqui do IDP,
e também do Dr. Bruno Magrani, diretor de Relações Institucionais do Facebook, e um agradecimento especial aqui ao público, a todos que estiveram presentes, que estão aqui até esse horário. Bom, muito obrigada.